O Básico. Um livro de Dom Faila. Não te furtes de fazer o bem a quem é de direito, estando em tua mão o poder de fazê-lo. Provérbios 3, 27. Capítulo 1. Introdução ao marketing multinível. O marketing multinível é um dos métodos de vendas em uso, que vem crescendo mais rapidamente, mas ainda assim, o mais incompreendido. Foi chamado por muitos de a onda da década de 1980. Mas acredite em mim, o método irá muito além dessa data. Até ao final da década de 1990, mais de 100 bilhões de dólares em produtos e serviços estarão sendo vendidos anualmente através de empresas de marketing multinível. À medida que nos aproximarmos do século XXI, olho vivo, o objetivo deste livro é transmitir a você, leitor, por meio de ilustrações e exemplos, exatamente o que o marketing multinível é e o que não é. Mostraremos também como você poderá, de maneira eficaz, repito, de maneira eficaz, explicar a outras pessoas o que é o marketing multinível. Este livro deve ser tratado como um manual de treinamento. Foi escrito para ser usado como uma ferramenta que o ajudará a treinar o pessoal na sua organização. Inclua-o no conjunto inicial de informações de seu programa. Dom Faila desenvolveu as apresentações num guardanapo, em que se baseia este livro, a partir de 1973. De uma forma ou de outra, venho trabalhando com o marketing multinível desde 1969. O texto explicará as 10 apresentações até agora desenvolvidas. Antes, porém, de entrar em detalhes sobre as 10 apresentações num guardanapo, eu gostaria de responder uma das perguntas mais comuns e, provavelmente, a mais importante de todas elas: o que é o marketing multinível? Esta pergunta é feita frequentemente em reação a um botão que usamos bastante. Usaremos aqui indistintamente MMN e marketing multinível. Vamos agora passar aos detalhes. Marketing significa simplesmente fazer com que um produto ou serviço passe do fabricante ou fornecedor ao consumidor. Multinível refere-se ao sistema de remuneração paga às pessoas que estão fazendo com que o produto seja vendido ou um serviço prestado. Multi significa mais de um. Nível refere-se ao que poderia ser mais bem denominado de geração. Poderia ser chamado marketing multigeração. Mas ficaremos com multinível porque é o mais comum, e tão comum, de fato, que muitas pirâmides ilegais e esquemas de distribuição em cadeia, ou correntes de cartas, tentam se passar por programas multinível. Isto cria tal estigma, embora injustificado, que muitas das novas empresas de marketing multinível estão usando outros nomes para seu tipo de marketing. Alguns desses nomes que você conhecerá são marketing uninível, network marketing e marketing cooperativo em massa. Na verdade, só há 3 grandes métodos básicos para distribuir produtos. Levante 3 dedos enquanto demonstra este argumento. 1. Varejo. Tenho certeza de que todos conhecem a venda a varejo. O mercado, a farmácia, a loja de departamentos. Você entra na loja e compra alguma coisa. 2. Vendas diretas, incluem normalmente, mas nem sempre, seguros, panelas, enciclopédias, etc. A Fuyin e Broche, Avon. As pequenas reuniões da Tupperware em casa, etc. São alguns exemplos de vendas diretas. 3. Marketing multinível. Isso que discutiremos neste livro não deve ser confundido com os outros dois, especialmente com o método de vendas diretas, com o qual o marketing multinível é costumeiramente confundido. Um quarto tipo de marketing ocasionalmente acrescentado à lista, levante o quarto dedo, é a venda por catálogo. A venda por catálogo pode ser um tipo de marketing multinível, embora, em geral, seja incluída na categoria de vendas diretas. Um quinto tipo, frequentemente confundido com o marketing multinível, já mencionado, é o das vendas em pirâmide. De fato, as pirâmides são ilegais. Uma das razões principais por que podem ser ilegais é que não vendem um produto ou prestam um serviço válido. Levante o polegar como exemplo. Se um produto não é distribuído, como se poderia chamar a isso marketing? Quanto mais marketing multinível, eles talvez sejam. Mas marketing não são. A maioria das objeções de entrada de pessoas no marketing multinível deve-se ao fato de não compreenderem as diferenças entre marketing multinível e métodos de marketing de vendas diretas. A confusão é compreensível, porque a maioria das empresas sérias de marketing multinível pertence também à Associação Norte-Americana de Empresas que distribuem seus produtos diretamente do fabricante ao consumidor, seja com vendas diretas ou marketing multinível.
Você talvez tenha sido condicionado a pensar em tais vendas como programas de vendas diretas de porta em porta, porque seu primeiro contato com elas se deu quando um distribuidor bateu à sua porta para lhe vender alguma coisa. Há, porém, alguns aspectos que diferenciam o marketing multinível de empresas de varejo e vendas diretas. Uma diferença muito importante é que no marketing multinível, você está trabalhando para você mesmo, mas não sozinho. Trabalhando como autônomo, você compra os produtos no atacado da empresa que representa. Isso significa que você pode, e deve, usar esses produtos para consumo próprio. Muitas pessoas associam-se a uma empresa apenas por essa razão, com o objetivo de comprar no atacado. E muitas delas vão ficar seriamente interessadas. Ao comprar produtos no atacado, você poderá, se quiser, vendê-los a varejo e ter lucro. A maior confusão a respeito de marketing multinível é a ideia de que você tem de vender a varejo para ser bem-sucedido. Há muito a dizer em favor da venda no varejo e que não deve ser ignorado. Alguns programas até exigem que determinada cota de varejo seja alcançada para se conseguir uma gratificação. Você pode vender, se quiser, para atender aos requisitos de seu programa particular, mas, quanto a ganhar muito dinheiro, o verdadeiro sucesso está em construir a organização. Ponto importante. Deixe que as vendas ocorram como resultado natural do desenvolvimento da organização. Mais pessoas fracassam do que têm sucesso quando tentam fazê-lo de modo contrário, buscando desenvolver sua organização enfatizando vendas. Ao ler as apresentações num guardanapo, você verá este conceito se desenrolar diante de seus olhos. A palavra, vender, desperta pensamentos negativos nas mentes em cerca de 95% das pessoas. No marketing multinível, você não precisa vender os produtos no sentido tradicional da palavra. Ainda assim, produtos têm de ser distribuídos, ou ninguém mesmo, ganha coisa alguma. Don Faila define vender como, visitar estranhos para lhes vender algo que eles talvez nem precisem nem queiram. Mais uma vez, produtos têm de ser distribuídos, ou ninguém ganha coisa alguma. Outro nome de marketing multinível é network marketing. Quando você desenvolve uma organização, está, na realidade, construindo uma rede através da qual dirige os seus produtos. O varejo é o alicerce do network marketing. Vendas em marketing multinível, ou network marketing, são realizadas entre distribuidores que compartilham com amigos, vizinhos e parentes. Eles nunca têm de falar com estranhos. Para formar um grande e bem-sucedido negócio, você vai necessitar de equilíbrio. Você precisa patrocinar pessoas e ensinar marketing multinível. E nesse processo, pode construir uma base de clientes, vendendo a varejo para amigos, vizinhos e parentes. Não tente, sozinho, vender seu programa ao mundo. Lembre-se de que o network marketing, ou marketing multinível, significa desenvolver uma organização na qual muitos distribuidores, todos, vendem um pouco a varejo. Esse sistema funciona muito melhor do que se alguns tentarem fazer tudo sozinhos. Não existe a necessidade de gastar grandes somas em publicidade, pois em praticamente todas as empresas que trabalham com marketing multinível, a propaganda é feita quase exclusivamente boca a boca. Por esse motivo, estas empresas têm mais dinheiro para investir em desenvolvimento de produto. Como resultado, normalmente oferece-se um produto de melhor qualidade que outros dos concorrentes encontrados nas lojas de varejo. Você pode compartilhar com amigos um produto de alta qualidade, de um tipo que eles já estejam usando. Está simplesmente substituindo a marca antiga por outra que, por experiência própria, descobriu ser melhor. Assim, não há necessidade de andar de porta em porta, visitando estranhos todo dia. Os programas de rede ou marketing multinível disponíveis ensinam a você compartilhar com amigos a qualidade dos produtos e serviços, isto é, toda a venda envolvida no caso. Preferimos dizer compartilhar porque realmente é isso que fazemos. Outro aspecto que diferencia o marketing multinível de vendas diretas é o patrocínio de outros distribuidores. Em vendas diretas, e mesmo em algumas empresas de marketing multinível, esse processo é chamado recrutamento. Entretanto, patrocinar e recrutar não significam, definitivamente, a mesma coisa. Você patrocina alguém e então lhe ensina a fazer o que você está fazendo, desenvolvendo seu próprio negócio. Enfatizamos, há uma grande diferença entre patrocinar alguém e simplesmente registrar alguém. Quando patrocinamos uma pessoa, assumimos um compromisso com ela. Se não estivermos dispostos a assumir esse compromisso, prestamos-lhe um desserviço ao registrá-la. Nesta altura, você somente precisa estar disposto a ajudá-la a desenvolver o próprio negócio. Este livro será uma ferramenta valiosíssima para lhe mostrar o que, e como, fazer justamente isso.
É responsabilidade do patrocinador ensinar as pessoas que traz para o negócio tudo o que sabe a respeito, encomendar produtos, documentar atividades, dar início ao trabalho, como desenvolver e treinar sua organização, etc. Este livro será muito útil para habilitá-lo a arcar com esta responsabilidade. Patrocínio é o que faz crescer um negócio de marketing multinível. Enquanto cresce sua organização, você está trabalhando para se tornar uma pessoa de negócios independente e bem-sucedida. Você é seu próprio chefe. Numa empresa de vendas diretas, você trabalha para ela. Se resolver deixá-la e passar para outra área, acaba tendo de recomeçar do nada mais uma vez. Na maioria dos programas de marketing multinível disponíveis, você pode mudar-se para outra região do país e patrocinar outras pessoas, sem perder o volume de vendas gerado pelo grupo que deixou para trás. Você pode ganhar muito dinheiro nos programas de marketing multinível. Talvez isso demore um pouco mais com algumas empresas do que com outras, mas ganhar muito dinheiro é resultado do desenvolvimento de uma organização, e não apenas da venda do produto. É verdade que você pode ganhar bem em alguns programas simplesmente vendendo o produto, mas poderá ganhar uma fortuna desenvolvendo uma organização como atividade principal. Pessoas podem entrar num negócio multinível com a ideia de ganhar 50, 100, ou mesmo 200 dólares mensais, e de repente, compreendem que, se quiserem levar o negócio a sério, poderiam estar ganhando 1.000, ou 2.000 dólares mensais, ou mais. Não se esqueça de que ninguém ganha esse dinheiro simplesmente vendendo produtos. Ganham esse dinheiro no desenvolvimento de uma organização. Essa é a finalidade deste livro: ensinar o que você precisa saber para poder desenvolver uma organização, e rápido, desenvolver as atitudes certas e apropriadas sobre marketing multinível. Se uma pessoa acha que o marketing multinível é ilegal, com a conotação de uma pirâmide, e, de fato, acha que existe essa conotação, você vai ter problemas em patrociná-la. Você tem de lhe ensinar os fatos para eliminar uma atitude errada de confundir uma organização de marketing multinível com uma pirâmide. Um dos exemplos que poderia mostrar-lhe seria a ilustração na tela. A pirâmide é construída de cima para baixo, e somente aqueles que dela participam desde o início é que poderão aproximar-se do topo. No triângulo marketing multinível, todos começam na base e têm oportunidade de construir uma grande organização. Pode construir uma organização muito maior do que a do seu patrocinador, se quiser. O principal objetivo é conseguir que o candidato entre em uma discussão geral a respeito do MMM e explicar, usando três dedos, as diferenças entre varejo, vendas diretas e marketing multinível. Então você poderá ter um bom começo para patrociná-lo em seu veículo particular de marketing multinível. Como eu disse antes, na década de 1990, o marketing multinível estará movimentando mais de 100 bilhões de dólares anualmente. E isso é um grande negócio. A maioria das pessoas não se dá conta de que o marketing multinível é tão grande assim. O marketing multinível existe há mais de 35 anos. Algumas empresas que o utilizam há 20 anos, ou perto disso, têm vendas anuais de 1 bilhão de dólares. Conheço uma empresa que teve um movimento de 2 milhões de dólares em seu primeiro ano de operação. No segundo ano, ultrapassou os 15 milhões. Para seu terceiro ano projetou 75 milhões de dólares. Seu objetivo é alcançar 1 bilhão de dólares até o fim do quinto ano. Os princípios aqui expostos tornarão essa meta alcançável. E esse é um começo muito rápido em qualquer setor. O marketing multinível é uma das maneiras viáveis que um inventor ou fabricante pode usar para colocar um novo produto no mercado, sem ter 1 milhão de dólares nem ter de vender sua invenção a alguém. Capítulo 2. Apresentação num guardanapo número 1. 2 vezes 2, igual a 4. Você pode fazer esta apresentação antes que o interessado conheça o programa, ou o veículo que quer compartilhar com ele. E absolutamente necessário fazê-la tão logo seja possível, depois de tê-lo posto a par do seu programa. Você vai querer que, desde o primeiro dia, o pensamento dele seja orientado na direção certa. Com isso, ele perderá o medo de pensar que tem de sair e patrocinar todo mundo para poder ganhar muito dinheiro com um marketing multinível. Essa apresentação também mostrará como é importante que ele trabalhe com seu pessoal e o ajude a começar. A apresentação começa com você escrevendo 2 vezes 2 igual 4, etc., e multiplicando de cima para baixo da forma mostrada na ilustração na tela. Dizemos ao candidato, em tom de brincadeira, que, se ele patrocinar alguém que não consiga fazer isso da maneira certa, é melhor esquecê-lo, porque você terá problemas trabalhando com ele. Note que começamos a usar agora a palavra patrocinar.
à direita da coluna 2 vezes 2, escreva a 3 vezes 3. Dizendo, aqui, você patrocina 3 pessoas e ensina essas 3. Começamos também a usar a palavra ensinar, a patrocinar outras 3, conseguindo mais 9. Em seguida, ensina essas suas 3 pessoas como ensinar essas 9 a patrocinar. E agora você tem 27. Descendo mais um nível, você terá 81. Note a diferença entre 16 e 81. Chame a atenção dos candidatos para isso e pergunte-lhes se não acham que é uma boa diferença. Em seguida, faça com que observem que a diferença real é 1. Cada pessoa patrocinou apenas mais uma. Em geral você provoca alguma reação com essas palavras, mas continue em frente. A coisa ficará ainda melhor. Digamos que você patrocina 4 pessoas no negócio. Passando para a direita da coluna 3 vezes 3, você desce mais uma vez uma coluna de números, escrevendo-os enquanto fala. Vejamos o que acontece se cada pessoa patrocinar apenas mais 2. Enquanto continua a escrever, você diz, você patrocina 4 e as ensina a patrocinar 4. Em seguida, você ajuda as suas 4 a ensinar as 16 que elas têm de patrocinar 4, adicionando 64 ao seu grupo, descendo apenas mais um nível. Antes que você o perceba, seu grupo passe a ter 256 participantes. E, mais uma vez, chama atenção para o seguinte, bem, essa diferença está começando a ficar muito grande, mas... Você, em geral, capta, de novo, algum tipo de reação, à medida que as pessoas começam a entender o conceito e, interrompendo, elas dizem, antes de você falar, a diferença real é que cada uma só patrocinou mais 2 pessoas. Terminamos com 5. Os candidatos em geral entendem, a essa altura, como funciona com toda a atenção, enquanto você escreve a coluna final de números. Nesse momento, você pode deixar de falar as palavras patrocinar e ensinar, escrevendo os números e comentando. 5 vezes 5 é igual a 25, que multiplicado por 5 dá 125, que multiplicado por 5 dará 625. Ora, essa diferença é fantástica. Mais uma vez. A diferença real é que cada pessoa só tem que patrocinar 3 pessoas mais. A maioria das pessoas consegue se relacionar com o patrocínio de 1, 2 ou 3 mais, mas normalmente acha difícil se relacionar com os números na última linha, 16, 81, 256 e 625. Imagine-se, portanto, na última coluna, tendo tido tempo suficiente para patrocinar 5 pessoas seriamente interessadas no programa. O 5 no alto da coluna representa as pessoas que patrocinou e que querem trabalhar seriamente no desenvolvimento de um negócio próprio. Talvez você tenha de patrocinar 10, 15 ou 20 pessoas para conseguir esses 5. Contudo, quando você compreender plenamente todas as 10 apresentações num guardanapo, descobrirá que seu pessoal se torna mais sério mais rapidamente do que pessoas que ingressam em organizações que não conhecem este tipo de material. Este livro ensinará a você como trabalhar com eles, de modo que seu pessoal leve a coisa a sério mais rapidamente. 1. Note na figura que, quando você patrocinou 5 pessoas, que patrocinaram outras 5, e assim por diante, descendo a linha toda, você soma esses números, dentro dos círculos, e conseguirá 780 pessoas seriamente interessadas em sua organização, o que o ajuda a responder a pergunta, quem terá de vender o produto? Vocês todos, que têm sido ativos em marketing multinível, já ouviram esta pergunta, portanto, simplesmente leve-os através dessa apresentação num guardanapo e explique que 2 vezes 2 é igual a 4, continua, chegando assim a 780 distribuidores. Em qualquer tipo de organização de marketing multinível, se você conta com 780 indivíduos que somente usam pessoalmente o produto, você tem um grande volume. Não incluímos os que não estão seriamente interessados, mas que são simplesmente compradores de produto. Agora, se todos eles têm 2, 3, 4 ou 5 amigos. Digamos que todos têm 10 clientes entre amigos, parentes e conhecidos, isto é, 7.800 clientes. Acrescente a esse número os 780 distribuidores de sua organização, acha que os 8.580 clientes, mais os compradores do produto, não lhe darão um negócio lucrativo? É assim que você ganha muito dinheiro em qualquer tipo de negócio, fazendo com que muita gente contribua com um pouquinho. Mas, lembre-se, você está trabalhando apenas com 5 pessoas seriamente interessadas, e não com o exército inteiro.
encontramos sempre pessoas que estão trabalhando em outros programas de marketing multinível, bem como no nosso, que ficam impressionados com a rapidez com que cresceram nossas organizações. Estão nesses programas há mais tempo do que nós, mas estão coçando a cabeça e perguntando: o que você está fazendo que eu não estou? Nossa resposta a elas é: com quantas pessoas você trabalha na sua primeira linha? A primeira linha são as pessoas que você patrocinou diretamente. Também são chamados seus distribuidores de primeiro nível. De modo geral, escuto números que variam de 25 a 50 ou mais. Conheço pessoas no MMN que têm mais de 100 em sua primeira linha, e garanto-lhe que, logo que compreender os princípios descritos neste livro, você as ultrapassará em uns 6 meses, embora elas estejam naquelas outras organizações há 6 ou 8 anos. Quando entramos na apresentação num guardanapo número 2, que trata da síndrome do fracasso do vendedor no marketing multinível, eu lhe darei um exemplo simples que mostra por que não é bom ter tanta gente na primeira linha. Pense no exército, na marinha, na força aérea, nos fuzileiros navais, ou na guarda costeira. Do soldado mais humilde até o mais alto figurão no Pentágono, ninguém tem mais de 5 ou 6 pessoas que tenha de supervisionar diretamente. Pode haver algumas raras exceções, pense nisso. Aqui temos as academias militares de West Point e Annapolis, com mais de 200 anos de experiência cada, e eles não pensam que alguém deva supervisionar mais de 5 ou 6 pessoas. Então, por que pessoas ingressam numa organização de marketing multinível e pensam que podem trabalhar eficazmente com 50 pessoas na sua primeira linha? Elas não conseguem fazer isso. É por isso que muitas delas fracassam, e você verá por quê, à medida que prosseguir na leitura. Você não deve tentar trabalhar com mais de 5 pessoas, seriamente interessadas, ao mesmo tempo. Entretanto, ao patrociná-las, não deixe de começar trabalhando em níveis inferiores. Chegará o momento em que elas não precisarão mais de você e podem se emancipar para criar outra linha própria. Isto libertará também para trabalhar com outra pessoa seriamente interessada, mantendo em ciclo o número das quais você trabalha de perto. Alguns programas talvez lhe permitam ser eficaz com apenas 3 ou 4 pessoas de cada vez, mas nenhum que conheço pode ser desenvolvido eficazmente com mais de 5. Estas apresentações num guardanapo são bem interligadas e, por isso, algumas das perguntas que você deseja fazer a esta altura serão esclarecidas à medida que continuar a ler este livro. Capítulo 3. Apresentação num guardanapo número 2. Síndrome de fracasso de vendedores. Por que tantos vendedores fracassam quando trabalham na área de marketing multinível? Esta apresentação, número 2, esclarecerá os erros comuns praticados por profissionais orientados para vendas. Vamos lhe apresentar o conceito de por que preferiríamos patrocinar 10 professores em vez de 10 vendedores. Agora, não me entendam mal. Acho que vendedores profissionais podem ser ativos valiosíssimos para sua organização, se, como todos os outros, passarem pelas 10 apresentações num guardanapo e as compreenderem por dentro e por fora. A maioria das pessoas fica confusa com esta declaração, mas, lembre-se, elas não compreendem ainda que o marketing multinível é um método de marketing. Não estamos patrocinando pessoas numa organização de vendas diretas. Estamos patrocinando-as num programa de marketing multinível. Na maioria das vezes, o problema que terá com vendedores é que, quando percebem a alta qualidade dos produtos que você representa, simplesmente se lançam e decolam. Podem estruturar suas próprias apresentações. Não precisam de nós para lhes ensinar como vender. Eles são os profissionais. O ponto é, não queremos lhes ensinar como vender. Queremos somente lhes ensinar como ensinar e patrocinar e desenvolver uma grande organização, bem-sucedida, de marketing multinível. E eles, como qualquer outra pessoa, podem fazer exatamente isso sem vender coisa alguma, no sentido e definição normal da palavra vender. Se você não conseguir sentar-se com eles e lhes explicar umas poucas coisas simples sobre marketing multinível, porque este método é tão diferente de vendas diretas, então a tendência desse pessoal será sair na direção errada. À medida que continuarmos com estas apresentações num guardanapo, daremos alguns exemplos disso. A maioria das pessoas, especialmente vendedores, acha que, se patrocinar alguma pessoa, você duplicará seu esforço. Desenhe um círculo embaixo de outro. Havia um círculo, e agora há dois. Parece lógico, mas isso não é verdade. Isso não é verdade visto que se a pessoa representada pelo círculo superior, patrocinador, for embora, a pessoa que ela patrocinou vai embora também. Não continuará. Você tem de explicar ao seu pessoal que se quiserem,
verdadeiramente, duplicar-se, precisarão ir a pelo menos 3 níveis de profundidade. Só então serão duplicados. Se seu patrocinador caiu fora antes de você ter tido uma oportunidade de ver que o programa realmente funciona, você provavelmente pensará que não funciona porque o mesmo ocorreu no caso dele. Afinal, é seu patrocinador, e certamente deve saber mais do assunto do que você. Digamos que você está aqui. Desenhe um círculo e coloque no centro a palavra você. Você patrocina Tom. Desenhe outro círculo sob o círculo com a palavra você e nele escreva o nome Tom, e ligue os dois com uma linha. Bem, se você sair, e Tom não souber o que fazer, porque você não ensinou, então acabou-se. Mas, se você de fato ensinou a Tom como patrocinar, e ele patrocinar Carol, você está apenas começando a duplicar-se. Mas se Tom não aprender como ensinar a Carol como patrocinar, então, mais uma vez, a coisa dará em nada, e acabou-se. Você tem de ensinar a Tom como ensinar a Carol patrocinar outra pessoa. Então ela poderá patrocinar Betty ou quem quer que seja. Agora você está no terceiro nível de profundidade. Se sair para trabalhar com outra pessoa em uma região diferente do país, esse subgrupo continuará. Não esqueça, você tem de ir até 3 níveis de profundidade. Você não tem nada até chegar a 3 níveis de profundidade, e só então você será duplicado. Se você jamais comunicar qualquer coisa, exceto esse ponto, as pessoas que patrocina no negócio, ainda assim terá a chave que o tornará mais bem sucedido do que a maioria em programas de marketing multinível. Vejamos o que acontece com o vendedor. Ele presta atenção às demonstrações dos produtos, ouve ou lê depoimentos dos resultados que os outros obtiveram com o uso deles, e como funcionam. Uma vez que ele esteja armado com estas informações, saia da frente, porque ele vai correr e vender muito. Lembre-se, ele é um vendedor. Trabalhou em vendas diretas e não tem nenhum problema em visitar estranhos. Muito bem. Então você diz ao seu super vendedor, vamos chamá-la de Charlie. Charlie, se você quiser ganhar realmente muito dinheiro, não pode fazer isso sozinho. Você precisa patrocinar pessoas. Então o que faz Charlie? Sai por aí e patrocina. Patrocinará uma tempestade. Um bom vendedor em um programa de marketing multinível poderia patrocinar 3 ou 4 pessoas por semana. Mas veja o que acontece. A coisa chega a um ponto, e não leva muito tempo, em que as pessoas saem com tanta rapidez quanto as que entram. Se não trabalhar eficazmente com elas, e você não pode ser eficaz se está tentando trabalhar com mais de 5 ao mesmo tempo, verá que elas se tornam desanimadas e que desistem. Assim, Charlie, ficando desanimado e impaciente, acha que nada está acontecendo e sai à procura de outro produto para vender. A pessoa que patrocinou Charlie, pensando que ele ia fazê-la rica, fica desanimada e desiste também. A maioria das pessoas que obteve grande sucesso no marketing multinível, não teve formação em vendas. Podem não ser professores profissionalmente, mas têm formação que contém elementos de ensino. Conheço um professor e diretor de escola que, depois de apenas 24 meses em um programa de marketing multinível, estava ganhando mais de $15 mil mensais. Ele fez, e continua fazendo isso, ao ensinar a outras pessoas como fazê-lo também. Vamos pôr alguns números no método usado por Charlie, de modo a podermos ver com clareza onde foi que ele errou. Vamos supor que Charlie, sendo o super vendedor que é, saiu por aí e patrocinou 130 pessoas. Digamos ainda que ele conseguiu que cada uma delas patrocinasse outras 5, acrescentando mais 650 pessoas e elevando o total de sua organização para 780. A coisa lhe parece conhecida? Faça seu pessoal a seguinte pergunta, quando lhe mostrar esse exemplo, o que vocês acham que fariam com mais rapidez, patrocinar 5 pessoas realmente interessadas e ensinar a elas como ensinar, ou, incidentalmente, você ouvirá uma pergunta, o que eu ensino a elas? A resposta é, você ensina exatamente o que está aprendendo aqui neste livro, as 10 apresentações num guardanapo. Elas precisam compreender todas as 10, mas, a princípio, as 4 primeiras. Ensine-lhes que 2 vezes 2 igual 4, e por que pessoas fracassam, etc. Pergunte, de quanto tempo você acha que precisaria para patrocinar 130 pessoas? Quantas das primeiras ainda estariam no programa quando chegasse ao número 130? Vai descobrir que as está perdendo bem rápido, porém, descobrirá que a taxa de retenção das 780 pessoas na apresentação num guardanapo número 1 é bastante alta. Uma vez que você mostra isso a um vendedor e ele o compreende, você ouvirá, ah, agora entendo o que tenho de fazer, e ele sairá para fazê-lo.
cuidado, você tem de segurá-los. A maioria em marketing multinível não compreende o que acabamos de estudar neste capítulo, e literalmente encorajará seu pessoal até fracassar. Quem não conhece nosso método, patrocinará alguém, e o novo distribuidor volta e lhe diz: ei, consegui 5 pessoas novas na semana passada. Ele responde: legal. E lhe dá uma palmadinha de encorajamento nas costas. Na semana seguinte, ele patrocina mais 5 pessoas. O que aconteceu com as 5 que ele registrou na semana anterior? Foram embora. Se compreender esta síndrome do fracasso do vendedor, você ainda pode encorajá-lo, mas, ao mesmo tempo, enfatize como é importante trabalhar com os 5 primeiros que patrocinou, em ajudá-los a começar. Depois que patrocino alguém no negócio, é mais importante para mim sair com ele e ajudá-lo a patrocinar outra pessoa do que eu mesmo sair e patrocinar outra para mim. Não posso enfatizar demais este ponto. E ele voltará ao primeiro piano em mais 2 destas apresentações. Entre as 10 apresentações num guardanapo, as primeiras 4 são realmente obrigatórias. Se não tiver tempo para todas elas, pelo menos comece com as, número 1 e 2, capítulos 2 e 3. Dependendo dos detalhes que resolva incluir, você pode apresentá-las em apenas 5 ou 10 minutos. Uma vez as tenha praticado, Dom Faila relata a experiência de um membro de seu grupo que fez a apresentação do guardanapo ao telefone, depois de tê-la aprendido ao telefone. Em um dos programas de que participei, patrocinei um sujeito chamado Carlos. Ele me disse ter patrocinado a filha, que mora em Tennessee, e que conhecia todo mundo na sua cidade. Eu conversava nesse momento ao telefone com Carlos e disse-lhe que achava isso ótimo. Mas, rapidamente, acrescentei que precisava lhe dizer uma coisa para ele passar à filha. Perguntei-lhe se ele tinha à mão um pedaço de papel e um lápis, e pedi-lhe que escrevesse 2 vezes 2 = 4. E fui em frente. Disse-lhe que ligasse imediatamente para a filha e lhe apontasse os erros a evitar, a fim de começar na direção certa. Ele ligou, e o sistema está funcionando muito bem para ambos. Capítulo 4. Apresentação num guardanapo número 3. 4 coisas que você tem de fazer. Na primeira apresentação, nós lhe falamos sobre algumas coisas que deve fazer, e na segunda, sobre outras que não deve fazer, quanto ao trabalho em profundidade em sua organização. Nesta apresentação num guardanapo, vamos apresentar 4 coisas que você tem de fazer para ser bem sucedido em um programa de marketing multinível. Essas 4 coisas são absolutamente indispensáveis. Todos que estão ganhando 100 mil, ou 200 mil dólares anuais, ou mais, no marketing multinível, fizeram e estão fazendo essas coisas. A fim de ajudá-lo a lembrar essas 4 coisas, colocamos os pontos em paralelo com os de um caso que você pode contar a seu pessoal. Eles não só perceberam o paralelo, mas também se lembraram do que tem de fazer. O caso é mais ou menos assim. Imaginemos que você quer fazer uma viagem de carro com a família, deixando a chuvosa Washington. Esse estado não é realmente tão ruim como alguns querem fazer crer, rumo à ensolarada Califórnia. O sol na Califórnia representará a chegada ao auge do programa que você está seguindo. Quando chegar lá, você obteve sucesso, e está no topo. A primeira coisa que você tem de fazer, é entrar no carro e dar partida. Não há ninguém no marketing multinível que tenha ganhado muito dinheiro sem que tenha dado partida primeiro. O dinheiro necessário para dar partida depende da empresa e do programa que você escolheu como seu veículo. A soma pode variar de nada a 5 mil dólares. A segunda coisa que você precisa fazer para começar a viagem é abastecer o carro de gasolina e óleo. Ao viajar para o topo, a Califórnia, você consumirá a gasolina e o óleo, produtos, e será necessário reabastecer. O marketing multinível funciona melhor com produtos de consumo. Você os consumirá e voltará a comprá-los, e mais uma vez, e mais, e mais. Isso implica dizer que você tem de usar os produtos da empresa que representa, você mesmo. Lembre-se de que mostramos na apresentação num guardanapo número 1, que, com 780 distribuidores, não importa o programa em que você está, pois terá um volume bastante grande. Você, naturalmente, percebe as vantagens de desenvolver um negócio com um veículo que tem produtos de consumo. A maioria das empresas de multinível é dessa categoria. Os produtos não consumíveis são em geral comercializados através de métodos de vendas a varejo ou diretas, embora nem sempre. O outro resultado de você mesmo usar os produtos é se tornar muito interessado neles. Em vez de gastar muito dinheiro em publicidade, as empresas de marketing multinível investem seu dinheiro no desenvolvimento dos produtos, e como resultado,
tem produtos de qualidade superior aos que são disponíveis em lojas de varejo. A terceira coisa que você tem de fazer é passar a quarta marcha. Claro, você sabe que ninguém começa em quarta. Todos nós partimos do ponto morto. Lembre-se, nosso carro não é dramático. Podemos estar sentados no carro, ainda na entrada da garagem, com a ignição ligada e o motor girando rapidamente, mas se nunca sairmos do ponto morto, jamais chegaremos à Califórnia, ou a qualquer outro lugar. Por falar nisso, para passar a marcha, você tem de patrocinar alguém no negócio. Quando você patrocina alguém, está em primeira. Acreditamos que deve passar uma primeira 5 vezes, com 5 pessoas seriamente interessadas. Em outras apresentações mostraremos como determinar quem do seu pessoal está realmente interessado. Você vai querer que essas 5 pessoas passem as marchas também. Você ensina como passar a primeira ao patrocinar alguém. Quando cada uma das suas 5 pessoas passar a primeira 5 vezes, você estará na segunda marcha 25 vezes. Você ensina as suas 5 pessoas que ensinem as 5 delas a entrarem primeira 5 vezes. Cada uma delas está, nesse momento, 25 vezes na segunda, o que o coloca 125 vezes na terceira marcha. Quando você tem distribuidores de terceiro nível em sua organização, você está na terceira marcha. Já notou como seu carro corre mais suavemente na quarta marcha? O mesmo acontece com sua organização. Você a quer na quarta marcha tão logo seja possível. Quando seus primeiros níveis estiverem em terceira, você estará em quarta marcha. Naturalmente, você vai querer que seu pessoal também ande em quarta, e quando eles estiverem, você estará na quinta marcha. De que maneira você entrou na quinta marcha? Simplesmente ajudando a ensinar as pessoas que patrocinou a colocar o pessoal delas em terceira, o que as coloca em quarta, e põe você em quinta marcha. A quarta coisa, enquanto você está na sua viagem à Califórnia, é usar o tempo no qual se desloca, para compartilhar seus produtos com as pessoas que viajam com você. Deixe que experimentem os benefícios dos produtos, quando elas quiserem saber onde poderão consegui-los. Adivinhe o que faz neste ponto. Assim, compartilhe com os amigos. Para várias pessoas, esta é a parte de varejo no negócio. Neste ponto é importante notar que, enquanto passamos pelas apresentações num guardanapo números 1 e 2, e agora aqui na número 3, nós lhe dissemos as 4 coisas que você tem de fazer para obter sucesso. Nenhuma única vez lhe dissemos que você tem de sair para a rua e vender. Dissemos que você não tem de vender os produtos no sentido normal da palavra vender. Dissemos, sim, que você tem de compartilhar os produtos com os amigos. Repito, compartilhar. Pode até mesmo fazer isso com estranhos. Quando perceberem os benefícios dos seus produtos e seu plano de marketing, eles se transformarão em novos amigos. Você nem mesmo precisa de um grande número de clientes. Digamos 10, ou até menos. Se tudo o que conseguir foram 10 clientes, ei, tudo bem. Isso significa que o item número 4 adiante é uma parte muito pequena. E se eliminarmos o 4, você ainda poderá chegar à Califórnia fazendo as 3 primeiras coisas. Note, contudo, se você não fez o número 3, entrar em quarta marcha, e fez um bocado de número 4, você nunca sairá da entrada da garagem. É isso que os vendedores fazem. Uma vez que compreenda isto, e ligue ao número 1 e número 2, você começa a desenvolver a atitude apropriada de marketing multinível. Começando da estaca zero com seu novo candidato, você quer implantar no subconsciente dele o número 5. Tudo o que você precisa fazer é encontrar as 5 pessoas sérias que queiram levar o negócio a sério. Ao encontrar pessoas e lhes perguntar como estão indo, talvez você ouça uma resposta como, pô, não consigo encontrar alguém que queira vender. Aí está a palavra vender, novamente. Pare de procurar pessoas que querem vender. Passe a procurar pessoas que queiram ganhar $600, $1.200 ou mais, por mês sem ter de ir trabalhar todo dia. Você, ou algum deles, conhece alguém assim? Sua resposta, e a deles, como a minha também, será, sim, conheço. Todo mundo. Bem, essas são as pessoas com quem você vai querer conversar, porque todos gostariam de receber esta grana todo mês. Simplesmente observe que poderá dispor de 5 a 10 horas por semana do seu tempo de folga para montar um negócio. Mas, em seguida, nós apressamos a perguntar, o que há de errado nisso? Há pessoas que ingressam em um programa de marketing multinível e pensam, por algum motivo, que tudo vai acontecer simplesmente porque se registraram. Nada disso. Lembre-se, o carro que estamos dirigindo à Califórnia não é dramático. Eu conheço, e você certamente também,
indivíduos que fizeram faculdade para obter um diploma, e nada há de errado nisso. Você talvez seja um deles. Vai para a escola todo dia, estuda o dia inteiro e metade da noite, semana após semana, durante anos. E quando se formar finalmente, quanto consegue ganhar? Então dedique de 5 a 10 horas por semana, para aprender as 10 apresentações num guardanapo e tudo mais que puder sobre a empresa de multinível que você representa. Quando você aprende e compreende as apresentações num guardanapo, poderá ensiná-las a outras pessoas. O livro que você está lendo é a sua chave hoje para o sucesso amanhã. Não queremos que você fique tenso, pensando que não pode ensinar alguém o que está aprendendo aqui. Claro, esta talvez seja a primeira vez que você leu ou ouviu algo sobre esses conceitos, e não podemos realmente esperar que conheça tudo o suficiente para ensinar. Mas, também, você não tem de fazer isso. Lembre-se, para ingressar em um programa de marketing multinível, você vai precisar de um patrocinador. Se ele for um patrocinador autêntico, ele o ajudará com os seus 5 primeiros patrocinados. Observe, é um relacionamento de ajuda. No processo de fazer as apresentações num guardanapo aos amigos em reuniões, pessoalmente ou em grupos, o patrocinador está treinando você também. Como sugestão, pedimos que estabeleça alguma meta para si mesmo. Quando tiver vencido cerca de 20% de seu programa, você deve conhecer e compreender as 10 apresentações num guardanapo. Quando tiver percorrido 75% do caminho, deve estar em condições de ensinar a outras pessoas. Quando está no topo, ou perto, você poderá ensinar a seu pessoal a ensinar a outras pessoas. É algo benéfico que você pode conquistar em um período de tempo relativamente curto. Você pode sentar-se, ler e estudar este livro quantas vezes quiser. Se lhe fosse dado um dever como esse, e você passasse e repassasse o material 5, 6 ou mesmo 10 vezes, dentro de um ano, a partir de agora, você poderia estar ganhando 2, 3, 4 mil dólares ou mais por mês. Vale ou não a pena investir nisso 5 ou 6 horas por semana? Bem, você tem de admitir que se trata de uma ótima maneira de ir para a escola, certo? Dê uma olhada em alguns desses livros da faculdade, e imagine tentando aprender o que eles contêm. Eles não vão lhe gerar dinheiro nesse nível. Bem-vindo à Universidade Marketing Multinível. Capítulo 5. Apresentação num guardanapo número 4. Cavando até o leito rochoso. Desânimo. Esse é um dos problemas que pode afligir um novo distribuidor que você patrocinou, se não conseguiu impressioná-lo sobre a importância de obter uma vantagem inicial. É esse o motivo por que frisamos que ele não deve começar a contar os meses em que está no negócio, até que tenha passado por seu mês de treinamento, ou período de treinamento pelo tempo que for necessário. Ao ingressar em uma organização de marketing multinível, ele poderá querer, sem uma vantagem inicial, olhar para os líderes que correm lá na frente, e com isso ficar desanimado ou pensar que nunca poderá alcançá-los. Faça um desenho de um grupo de corredores. Note as setas que mostram um corredor tentando emparelhar-se com o grupo, e um corredor que corre ainda mais rápido, tentando permanecer à frente dos outros. Talvez você ache mais simples desenhar círculos para ilustrar esse ponto. Lembra-se do tempo em que estava fazendo educação física na escola e correndo voltas. Pessoas correm mais rápido para permanecer à frente de um grupo do que para emparelhar-se com ele. Já que não há uma linha de chegada nessa corrida, todos podem ser vencedores. No meu escritório, tem uma citação de uma frase de meu pastor que diz: os únicos perdedores são os que desistem. Entretanto, para fazer uma boa corrida, temos de treinar. Quando patrocinar alguém, faça com que ele considere as primeiras 2 a 3 semanas no negócio como um mês de treinamento. O próximo mês será o mês da partida. Tudo que ele lê, ouve, as reuniões a que comparece, as conversas com o patrocinador e outras pessoas, os produtos que experimenta, os produtos que distribui, todo esse treinamento lhe está dando uma vantagem inicial no seu mês de partida no negócio, que é o próximo mês. Ao chegar esse mês, se ainda ele não estiver pronto para entrar a sério no programa, considere-o ainda no mês ou período de treinamento. Não permita que ele comece a contar os meses, até que esteja pronto para trabalhar a sério. Dessa maneira, quando ele ficar pronto, já estará também aquecido para a corrida, e poderá começar com uma vantagem inicial e realizar uma corrida mais rápida. Um dos benefícios principais de todas essas apresentações num guardanapo é que, à medida que você as compartilha com seus distribuidores novos e candidatos potenciais, realiza programas de treinamento, elas tendem a se tornar automotivadoras. Cada vez que faço a apresentação,
2 vezes 2 igual 4. Fico todo entusiasmado novamente com as possibilidades do marketing multinível. Então logo leia, estude e compreenda o que vou lhe apresentar nas páginas seguintes. Você se sentirá motivado e estimulado toda vez que vir um novo arranha-céu em construção. Note que, ao começar, parece que a construção demora meses e meses, que o serviço se arrasta quase que interminavelmente, antes de ver o prédio surgir do chão. Mas logo que passa o nível do chão, parece que ele cresce um andar por semana, que sobe rápido. Imagine, portanto, esse arranha-céu como seu negócio algum dia e pense no que precisará fazer para obter esse resultado. Quando começa a patrocinar essas 5 primeiras pessoas seriamente interessadas, você está escavando as fundações com pá e picareta. Note, porém, que ao escavar até o segundo nível, ensinando a seu pessoal como patrocinar, isto representa 25 pessoas agora no negócio, e você tem de trazer os tratores. Quando você estiver instruindo seu pessoal a ensinar ao pessoal do grupo deles a patrocinar, você está no caminho para o subsolo rochoso, e também começando a trabalhar com uma escavadeira. Quando começar a ver as 125 pessoas do terceiro nível, você terá chegado ao leito rochoso. Agora você pode começar a subir. Atingir 4 níveis de profundidade na sua organização quer dizer que você está começando a se tornar visível e seu prédio subirá com grande rapidez. Assim, se você está nesse negócio há vários meses e não vê algo acontecendo, não desanime. Acontece simplesmente que as fundações ainda estão sendo construídas. É algo parecido com a experiência do garimpeiro que passou meses e meses escavando uma mina e desistiu quando estava a apenas 15 centímetros do veio principal de ouro. Voltemos aos vendedores. É isso que acontece com eles. Mudaram de atividade justamente quando estavam prestes a atingir o leito rochoso e começar a ver o prédio subir. Você realmente não pode esperar resultados visíveis de crescimento autêntico até que esteja em pelo menos 4 níveis de profundidade. Isso não significa, necessariamente, que você precise estar em 4 e 5 níveis de profundidade. Se alguma de suas linhas de produto tiver chegado ao 4º nível, isso significa que você começou a construir os andares e que eles se tornam visíveis. Esta é uma ilustração das fundações de um indivíduo que patrocina outros 130. Observe que ele não alcançou o solo rochoso, mesmo que cada um dos 130 tenha patrocinado 5 usuários do produto, ou compradores no atacado, e que o grupo tenha 780 pessoas. Sem uma fundação sólida assentada no substrato rochoso, o prédio não pode subir muito, pois corre o risco de desabar. Relacionando tudo isso com a viagem à Califórnia, a pessoa que patrocinou 130 rodou em primeira durante um tempo grande demais. Se todas elas patrocinassem 5, ela nunca passaria da segunda marcha. Aprenda essas apresentações num guardanapo, e use-as. Não vai ficar preso na segunda marcha. Construa suas fundações bem profundas, até o leito rochoso, e assim alcançará a quarta marcha. Quando chegarmos à apresentação num guardanapo número 9, no capítulo 10, que trata de motivação e atitude, e as outras apresentações, você compreenderá por que é importante construir fundo. Antes de passar para a apresentação num guardanapo número 5, quero lembrar que você deve apresentar essas 4 primeiras apresentações ao seu pessoal tão logo seja possível. As seguintes podem ser apresentadas em qualquer ocasião, depois de o seu pessoal ter começado a patrocinar outras pessoas para o negócio. Capítulo 6. Apresentação num guardanapo número 5. Navios ao mar. Você está estabelecido com seu negócio há cerca de uma semana, 2 semanas, 1 mês, ou qualquer que seja o tempo necessário para decidir se a levar a sério a coisa e começar a crescer. A esta altura, você deve ter patrocinado um bom número de pessoas. É divertido fazer esta apresentação com um grupo, mais do que para uma única pessoa. Muitos já devem ter ouvido a frase, quando meu navio chegar. Lembro-me também do pessimista que diz, irreverente, com a sorte que eu tenho, quando meu navio chegar, estarei na estação de ônibus ou no aeroporto. No marketing multinível, você realmente pode fazer seu navio chegar. Se aprender a aplicar estas apresentações num guardanapo, você estará no cais à espera. Às vezes pergunto às pessoas se elas têm parentes, de quem não ouviram falar há muito tempo, que vão falecer e lhes vão deixar heranças grandes. Na verdade, não há grande possibilidade de que aconteça para a maioria das pessoas. Elas realmente não têm muita chance de que seu navio chegue algum dia. Entretanto, em marketing multinível, elas podem ter essa oportunidade. Esta é apenas uma das razões por que me sinto entusiasmado com o marketing multinível. Quando você está lá fora conversando com as pessoas, pode lhes dar esperança,
A esperança de que elas não terão de passar os próximos 30 ou 40 anos trabalhando para empresas, para que possam receber suas pensões e aposentar-se. Você já observou como pessoas que trabalham 30 ou 40 anos para poder aposentar-se e conhecer o mundo, agora estão tentando viver com a metade da sua renda anterior? O marketing multinível dá realmente a essas pessoas a oportunidade de ver seus sonhos transformados em realidade, e elas não têm de esperar ou trabalhar 30 ou 40 anos para isso. A maioria das pessoas tem medo de tentar iniciar e construir um negócio próprio. O marketing multinível lhes dá a oportunidade, sem interferir com seus atuais meios de sustento, de envolver e de experimentar. O que vamos apresentar agora é, como você pode fazer seu navio chegar. Isto seria representado pela sua chegada ao topo de qualquer organização de marketing multinível com a qual esteja envolvido. Quando o navio chegar, você vai poder converter em dinheiro qualquer carga que ele transporte. O que fazemos, ao apresentar essa analogia a alguém, é lançar três navios ao mar. De um lado, ou na parte inferior do seu guardanapo, você pode desenhar a beira-mar, isto é, o lugar onde está esperando para seu navio chegar. Marque o primeiro navio, ouro, o segundo, prata, e o terceiro, vazio. Os navios representam as pessoas na sua organização, quer você as tenha patrocinado diretamente ou não. Elas podem estar em qualquer nível nas linhas de patrocínio abaixo de você. Sabendo que vai converter a carga em dinheiro quando o navio chegar, com qual dos navios você vai trabalhar para ajudá-lo a chegar à terra? Você respondeu, o navio de ouro. Claro. Se assim, por que tanta gente parece querer trabalhar com um navio vazio? Porque a maioria das pessoas nunca foi envolvida, anteriormente, com algo parecido como isto. O paralelo é este, os navios vazios são os indivíduos, tipo vendedores, que elas patrocinaram e que deixaram que trabalhassem sozinhos, achando que eles não precisavam de nenhuma ajuda ou direção, que iam simplesmente correr com a bola e realmente produzir. Talvez isso pudesse acontecer, mas provavelmente não. Não sem as chaves para o sucesso, de construir em profundidade, e não em amplitude. Os navios vazios são os que estão no programa há vários meses, e aos quais você ainda precisa convencer, todas as vezes em que os encontrar, de que a ideia funcionará. Eles tendem a ser um tanto negativos e se desanimam facilmente. A maioria das pessoas trabalhará com o navio vazio, até que toma conhecimento desta apresentação. Quando a compreende, começa a trabalhar com os navios de ouro. Quando você patrocina alguém no negócio, ele entra como um navio de prata. É determinado, basicamente, pela forma que você trabalha com ele, se a carga se transformará em ouro, ou o navio ficará vazio. Quando, na primeira apresentação, falamos em 5 pessoas seriamente interessadas, estávamos falando em 5 navios de ouro. Em palavras simples, quanto mais navios de prata você tiver que se transformem em navios de ouro, menos você terá de patrocinar para conseguir suas 5 pessoas seriamente interessadas. Vejamos como você pode identificar um navio de ouro ou pessoa seriamente interessada. 1. Ela está ansiosa para aprender. Liga para você toda hora com muitas perguntas, querendo respostas. 2. Pede ajuda. Quer que você encontre com ela, ou com alguém que pretende patrocinar ou treinar. 3. Está animada com o negócio. Conhece o suficiente do programa para saber que funcionará, e isso a deixa entusiasmada. 4. Está assumindo um compromisso. Está comprando e usando os produtos e empregando seu tempo de folga para aprender tudo que puder sobre os produtos e as oportunidades do negócio. 5. Tem metas. Metas ajudam uma pessoa a conseguir o que ela realmente quer. Não é necessário colocá-las no papel, mas não faz mal nenhum, desde que a pessoa tenha algumas coisas definitivas em mente, as quais tem um desejo ardente de conseguir. 6. Ela tem uma lista de nomes. A lista é posta no papel. A razão para escrevê-la é simples. Pode acrescentar um nome em qualquer ocasião, e não esquecerá. Você pode estar dirigindo em uma área que não visita já há algum tempo. O simples fato de estar no local lhe trará à memória alguém que mora por ali, ou morava. Uma vez que você sempre anda com sua lista de nomes, pode imediatamente acrescentar o nome dessa pessoa à lista. Dias depois, quando estiver pensando em ligar para alguém, pode dar uma olhada na lista, e olhe só, lá está aquele nome. Se não o tivesse escrito, quando pensou nele poderia tê-lo esquecido inteiramente. Certo? 7. A companhia dela é agradável. Ela o espera com prazer, seja visita de negócios ou social. 8. Ela é positiva. Todos nós gostamos de estar com pessoas que pensam positivo ao nosso redor. É contagioso. A lista poderia continuar indefinidamente sobre a identificação de um navio de ouro.
Basicamente, a única diferença entre um navio de prata e um de ouro é que o primeiro não está no negócio por tempo suficiente para compreendê-lo a ponto de interessar-se seriamente por ele. Quero que você se torne consciente de três palavras importantes. Se você somente compreender estas três palavras, compreenderá tudo o que faz com que funcionem todos os programas de marketing multinível. As palavras são: número 1, expor. Número 2, envolver. Número 3, aperfeiçoar. A primeira coisa que você tem de fazer é expor a pessoa ao negócio que você está fazendo. Uma vez exposto o seu negócio, envolva a pessoa. Uma vez envolvida, ela estará pensando em até onde poderá ir no programa, e será aperfeiçoada sempre. Exponha a pessoa ao marketing multinível, explicando-lhe os vários métodos de distribuir produtos, varejo, vendas diretas, marketing multinível, e faça para ela a apresentação num guardanapo número 1, aquela do 2 vezes 2 é igual a 4. Do capítulo 2, envolva a pessoa, leve em uma viagem à Califórnia através da apresentação num guardanapo número 3, de acordo com o capítulo 4. Aperfeiçoamento será uma coisa natural, logo que a compreender e utilizar todas as 10 apresentações num guardanapo e fixar seus olhos no topo. Quando telefonar ou visitar seu pessoal, é muito importante que eles compreendam que você faz isso porque quer ajudá-los, e não porque quer pressioná-los. Voltando ao indivíduo tipo navio vazio, quando liga para ele porque quer ajudá-lo, você fica com a impressão de que ele não está exatamente entusiasmado com sua chamada. Esta é uma indicação muito boa de que ele pensa que você está sendo agressivo ou enchendo-lhe a paciência. Quando liga para navios vazios, eles acham que você os está pressionando. Por outro lado, quando telefona para um tipo navio de ouro, ele simplesmente acha que você está ligando porque quer ajudar, e você notará esse fato no tom de voz na conversa. Navios vazios não têm metas, não têm uma lista de nomes, definitivamente não estão interessados e, além disso, são em geral um tanto negativos. São o tipo de pessoas a quem você tem de estar provando coisas o tempo todo. Compreenda que, quando o navio vazio afunda, ele afunda sozinho, ou, na eventualidade de você estar trabalhando com ele, pode arrastá-lo para o fundo. É por isso que tentamos treinar nosso pessoal para ficar distantes dos navios vazios e trabalhar com os navios de ouro, ou com os de prata para ajudá-los a se transformar em navios de ouro. Passe a maior parte de seu tempo trabalhando com os navios de ouro para desenvolver suas próprias organizações em níveis sucessivos. De repente, os navios vazios que não afundaram, isto é, desistiram do programa, e os de prata que ainda não se converteram nos de ouro verão você prosseguindo sem eles, e é bem possível que o chamem. Se a atitude de uma pessoa em relação ao negócio é para o fundo, tentar detê-la a caminho é quase que impossível, e você terá praticamente que deixar que ela chegue lá. Em seguida, quando ela estiver pronta e telefonar para você, querendo reunir-se com você, desejando recomeçar a trabalhar e crescer, você poderá puxá-la rapidamente do fundo. Mas se tentar trazê-la para a superfície enquanto ela está afundando, isto é, trabalhar com um navio que afunda, e ainda mais, vazio, é bem possível que você também seja arrastado para o fundo. Esta é uma forma agradável de comunicar-se com seus distribuidores. Quando se reunirem, você pode lhes perguntar como é que estão se saindo com seus navios, quantos de ouro e quantos de prata, etc. Aqui um ponto importante: nunca, jamais, ligue para um novo distribuidor e lhe pergunte quanto ele vendeu na semana passada. Se fizer isso, vai invalidar totalmente tudo que lhe ensinou, porque você lhe disse desde o começo que ele não tinha de sair e vender. Ele simplesmente vai compartilhar com os amigos, patrociná-los e construir uma organização. Se lhe perguntar quanto vendeu, sua primeira reação será pensar que você está interessado apenas em saber quanto dinheiro vai ganhar à custa dele, e provavelmente estará pensando certo. O dinheiro chegará automaticamente, se você procurar, em primeiro lugar, ajudar seu pessoal a ter sucesso. Zig Ziglar diz da seguinte forma: você pode ter qualquer coisa que quiser no mundo simplesmente ajudando um número suficiente de outras pessoas a conseguir o que elas querem. Quando quiser conversar com alguém na sua organização que patrocinou diretamente, ligue, quando possível, para alguém abaixo dele na linha e bata um papo para saber se há alguém a quem você possa apresentá-lo ou com quem queira conversar. Em seguida, pode ligar para a pessoa do primeiro nível com quem inicialmente queria conversar, e a primeira coisa que deve dizer é que acabou de conversar com um dos distribuidores dela, que está entusiasmado, e que você vai reunir-se com eles dois. Demonstre a seu pessoal que, quando liga para eles, você está querendo ajudá-los, e não fiscalizá-los. Fiscalizar o pessoal deles é trabalho do gerente de venda da empresa de vendas diretas,
não o seu. Não estamos em vendas diretas, estamos em marketing multinível. A esta altura, você deve conhecer a diferença. Para fechar esta apresentação, observamos que você, leitor, não é um navio vazio. Se fosse, provavelmente não estaria lendo este livro. Se achava que era, antes de começar a ler, ao chegar a este ponto já é provavelmente ouro ou, pelo menos, prata, bem adiantado no caminho para se tornar um navio de ouro. Continue assim. Capítulo 7. Apresentação num guardanapo número 6. Convite a terceiros. Identificar distribuidores potenciais é o tema desta apresentação, que, na realidade, está ligada à apresentação Navios ao Mar. Em palavras mais simples, vamos chamar a prospecção de distribuidores de convite a terceiros. É importante que todo o seu pessoal saiba o que é um convite a terceiros e como fazê-lo. Explicação: se eu não conheço Carol, não vou procurá-la e perguntar se ela está interessada em ganhar uma renda adicional. A razão pela qual não faço isso é que, mesmo que Carol quisesse, ou precisasse, ganhar uma renda adicional, ela provavelmente desejaria que eu pensasse que está indo bem financeiramente, e responderia: não, não estou interessada. O que eu faço é procurar Carol e dizer alguma coisa assim: Carol, eu comecei um negócio novo e interessante, e talvez você possa me ajudar. Você, por acaso, conhece alguém que esteja interessado em ganhar uma renda adicional? Ou está interessado em entrar num segundo negócio? Repare que estou falando em terceiros, qualquer pessoa. Estou perguntando a ela se conhece alguém. Experimente um pouco essa técnica. Pergunte às próximas 10 pessoas que encontrar: atendente de posto de gasolina, dono de armazém, barbeiro, faxineiro, etc., se conhecem alguém que gostaria de ganhar uma renda adicional, apenas para ver a reação delas. Suas respostas ensinarão alguma coisa a você. Na maioria das vezes, a resposta será: de que se trata? O motivo por que a pessoa pergunta isso é que a pessoa que ela conhece, e que gostaria de ganhar uma renda adicional, é ela mesma. Ela quer simplesmente saber um pouco mais sobre o assunto para tomar uma decisão. Quando responder a de que se trata, não procure conquistá-la pela curiosidade. Algumas pessoas ficam ofendidas com a ideia de serem arrastadas para a casa de alguém para ficar uma hora e meia assistindo a uma apresentação quando não têm ideia da finalidade. Algumas empresas treinam seu pessoal para nada dizer. Sua resposta, quando ela perguntar de que se trata, deve ser: já ouviu falar em marketing multinível? Ela responderá sim ou não. Se responder sim, pergunte o que sabe sobre esse assunto. Inicie uma discussão geral sobre marketing multinível. Consulte o capítulo 1. Destaque algumas das características e benefícios de trabalhar no marketing multinível em geral. A partir daí, se ela ainda estiver interessada, convide-a para reunir-se com você para dar uma olhada no programa específico em que você está envolvido. Explique que precisará de uma hora, mais ou menos, para contar a ela tudo sobre o assunto. Não tente enfiar-lhe pela goela o programa em uma esquina ou quando ela deve estar trabalhando. Sem contar toda a história, você estaria simplesmente deixando-a confusa, com informações desordenadas o suficiente para que ela dissesse não, e insuficientes para que dissesse sim. Se você fizer o treinamento de seu pessoal da maneira aqui explicada, não terá de fazer prospecção. No processo de ajudar as pessoas que trouxe ao negócio, vai conhecer outras com quem poderá conversar. E quando isso acontecer, vai querer falar com elas sobre o marketing multinível, de modo a lhes permitir apresentar seu programa. A maioria tem medo de fazer isso. E o medo tem origem na ideia de que essas pessoas responderão não. Isso é chamado de medo de rejeição. Um bom exemplo disso seria uma dança na escola secundária. Um rapaz está no primeiro baile de sua vida. Cruza a sala, convida uma moça para dançar, e ela responde não. Ele se vira, rejeitado, volta e nunca mais convida uma moça para dançar. E vai jurar de pés juntos que todo mundo na sala viu quando ele foi rejeitado. E ninguém gosta de ser rejeitado. Outro rapaz convidará uma moça para dançar e, se ela disser não, convidará a próxima, e a próxima. E esse acabará dançando a noite toda. Para vencer o medo de rejeição, você tem de aprender a enganar sua mente, de modo a conseguir conversar com mais pessoas. Para fazer isso, imagine-se num cais. Lembre-se, se você está esperando a chegada de seu navio, você já deve ter lançado ao mar um, ou mais. Você terá de lançar alguns navios ao mar. Se lançou apenas um, e se ele voltou vazio, que proveito você tirou da chegada dele? Quanto mais navios lançar, maior a probabilidade de que voltem carregados de ouro. E é com os que trazem o ouro que você deve trabalhar.
A maioria das pessoas jamais lançou um navio ao mar, de modo que não há no seu subconsciente qualquer coisa que possa prejudicá-lo. Observe a rampa de lançamento. Quando perguntou a alguém se conhecia alguém que gostaria de ganhar uma renda adicional, você acabara de lançar um navio. Se a pessoa responde não, não conheço ninguém, você pode dizer, tudo bem. Se por acaso vier a conhecer alguém, poderia me fazer o favor de lhe dizer que me telefone? Neste momento, dê-lhe seu cartão de visita. Assim você não foi rejeitado. Ao lançar um navio ao mar, terá apenas dois resultados possíveis. Ou ele flutua, ou afunda. Se afunda, e daí? Você está no cais. Se flutua, ótimo. Despache-o e ajude-o a transformar-se em um navio carregado de ouro. Depois de fazer as apresentações num guardanapo número 5 e número 6, as pessoas vão lhe dizer que pensam em virar ouro. O motivo por que dizem isso, é que você acabou de lhes dizer que só trabalha com navios de ouro, e elas querem que você trabalhe com elas. Aproveite o convite que elas lhe fazem, e você se beneficiará também. Capítulo 8. Apresentação num guardanapo número 7. Onde gastar seu tempo. O quadro a seguir, mostra graficamente, onde você deve estar gastando seu tempo. Basicamente, no início, 100% de seu tempo deve ser gasto patrocinando pessoas. Mas, perguntará você, eu não deveria gastar meu tempo aprendendo, já que as primeiras semanas devem ser meu mês de treinamento. Você tem razão. Mas, lembre-se, o trabalho de seu patrocinador, ajudando-o a patrocinar outras pessoas, faz parte de seu treinamento. Mesmo que seu patrocinador faça o trabalho, você ainda obtém o crédito por ser o patrocinador. Nos programas de marketing multinível, você pode patrocinar alguém no negócio tão logo você mesmo seja patrocinado. Quando você entrar no marketing multinível, inicialmente, seu negócio é você. Se desejar que ele tenha sucesso, sabe agora que tem de achar 5 pessoas seriamente interessadas para patrocinar. E talvez tenha de patrocinar mais de 5 para encontrar 5 que queiram levar a coisa a sério. Com a passagem do tempo, diminui a quantidade de tempo que você gasta patrocinando candidatos. Por quê? Porque, de repente, você descobre uma pessoa seriamente interessada. Então 2 pessoas. Então 3, 4. E quando chega a 5, pode deixar de gastar tempo, procurando mais gente para patrocinar. Gaste seu tempo ensinando a esses 5 navios de ouro como patrocinar. Ensine a eles, também, como ensinar ao pessoal deles como patrocinar. Quando eles descerem 3 ou 4 níveis no desenvolvimento de seus próprios grupos, e não precisarem mais de você, então poderá voltar a procurar outra pessoa seriamente interessada para patrocinar, e substituir os primeiros. Quando contar com 5 pessoas seriamente interessadas, deve estar investindo 95% de seu tempo trabalhando com elas, 2,5% atendendo os clientes que conseguiu com os amigos, e 2,5% do tempo plantando sementes. Dessa maneira, quando uma, ou mais de suas 5 pessoas seriamente interessadas forem colhidas, e não precisarem mais ser regadas e cultivadas, você pode passar a trabalhar com as sementes que plantou e ajudá-las a brotar. Você deve estar ciente de que em 100% do tempo você está distribuindo o produto. Este é o resultado natural de trabalhar com seu pessoal. Esta é a parte de vendas do negócio, que gostamos de chamar de compartilhar. Capítulo 9. Apresentação num guardanapo número 8. O chiado na frigideira, vende o bife. Outro título que às vezes damos a essa apresentação é, a fogueira. Estou pressupondo que você já acampou. Deve ter observado que, se separar os pedaços de lenha uns dos outros, o fogo apaga. Se voltar a juntá-los, o fogo volta a queimar. Assim, se tem um único pedaço de lenha, não tem nada. Se tiver 2 pedaços, terá uma chama. Se colocar 3 pedaços juntos, você terá um fogo. E quando reúne 4 pedaços, você terá uma fogueira. Pessoas são semelhantes. Na próxima ocasião em que você e seu patrocinador forem encontrar alguém em um restaurante, por exemplo, e caso chegue primeiro, e fique lá sozinho, observe quanta energia há, ou não há, em volta da mesa. Observe que quando seu patrocinador chega e vocês agora são 2, há muito mais energia. Vocês estão ali à espera de alguém, e quando essa pessoa chega, aumenta ainda mais energia. Se você trouxer para uma sessão de chiado, uma pessoa um tanto cética, um pedaço de lenha molhada, e aproximá-la da fogueira, ela secará logo e se tornará a parte do fogo. Então, o que acontece se você, estando sozinho e sendo novo no negócio, conversa com um cético?
Isso equivale a colocar um pedaço de lenha molhada em cima de nada. Digamos que você é um graveto, mal começando no negócio. Se o patrocinador, que está nisso há mais tempo, é um pedaço de lenha. Um pedaço de lenha mais um graveto podem se transformar em chama. O simples fato de ter alguém com você pode fazer uma diferença. Proporcionará ao seu patrocinador alguém que poderá usar para expor outras pessoas à sua conversa. Eu posso querer que João receba uma mensagem, e se estou conversando diretamente com ele, ele talvez não escute realmente o que estou dizendo. Mas, se estou conversando com Carol, sabendo que João está escutando, é impressionante como as pessoas tiram mais de conversas que escutam, do que de alguém que está falando diretamente com elas. Mas há outra coisa sobre fogueiras em um restaurante, elas se tornam energéticas para valer. Há certo tipo de pessoas, denominadas abelhudas, que podem estar escutando disfarçadamente nossa conversa. Você pode identificá-las, inclinando-se para trás, tentando ouvir mais, etc. Fique atento porque algumas delas estarão muito interessadas. Quando tiver terminado a sessão de chiado, e o grupo começar a dissolver-se, fique por ali durante mais alguns minutos. Dê-lhes a oportunidade de procurar conversa com você. Elas não virão para a mesa quando vocês são quatro, mas podem se aproximar se você estiver sozinho. Sempre iniciamos a sessão de fogueira pedindo às pessoas, à medida que chegam, que digam alguma coisa positiva sobre o que aconteceu com os produtos ou com a sua organização. Enquanto estamos lá, procuramos falar somente sobre nosso negócio. Não tentamos resolver a crise do Oriente Médio ou algum dos problemas do mundo. Nós estamos ali para compartilhar ideias sobre como construir nosso negócio e como conversar com outras pessoas sobre ele. Sempre encerramos nossas sessões com uma palavra de despedida. Algo mais ou menos assim. Imaginem só. Essa é a coisa mais trabalhosa que jamais faremos. Tal despedida acaba por se tornar um pouco contagiante. Especialmente se você atrai para seu grupo pessoas que ainda mantêm seu trabalho anterior no horário comercial, e têm de ir embora porque acabou a hora do almoço. Quando elas estiverem saindo para voltar ao trabalho, você poderá dizer, a gente se vê, mas, lembre-se. E ele poderá interrompê-lo com, isso mesmo, eu sei, essa é a coisa mais trabalhosa que jamais farei na vida. E ele se sentirá motivado a apressar-se a chegar àquela mesma posição. Capítulo 10. Apresentação num guardanapo número 9. Motivação e atitude. Uma das apresentações num guardanapo mais importante é esta, sobre motivação. Ela lhe proporcionará uma compreensão excelente daquilo que motiva as pessoas. Você aprenderá como trabalhar com seu pessoal a fim de motivá-lo. Comece escrevendo a palavra motivação no alto do guardanapo ou no quadro. Em seguida, desenhe duas setas, uma apontando para baixo, e a outra, para cima. Explique que há dois tipos de motivação, para baixo e para cima. A motivação para baixo é o que chamamos de banho quente, enquanto a para cima é constante. Vou explicar. Muitos de vocês, talvez a maioria, já participaram de um desses encontros motivacionais, entusiasmaram-se e ansiaram por vestir a camisa e voltar, novamente, ao seu programa. Mas, geralmente, dentro de umas duas semanas ou meses, descobriram que a coisa tinha esfriado mais uma vez. Quando você toma um banho quente, parece que quanto mais alta for a temperatura, mais rapidamente seu corpo esfria. Já vi pessoas que participaram de reuniões de motivação que duram até 3 dias. E então, 2 semanas depois da volta para casa, descobriram que estavam inteiramente deprimidas. Por quê? Durante 3 dias elas ficam super excitadas, realmente motivadas, mas ninguém lhes diz o que fazer, nem como fazer. Por isso que elas entram na fossa. Até mesmo ler este livro é um banho quente. Comparecer a seminários, reunir-se com seu patrocinador, ler um livro, vender alguns produtos, obter mais conhecimentos, tudo isso são motivações do tipo banho quente, ou para baixo. Isso não quer dizer que sejam ruins, pois são necessárias. Mas antes de falar em motivação para cima, quero falar sobre atitude. Imagine que vai conversar com alguém sobre seu negócio. A pessoa nada sabe sobre o assunto e assim seu nível de atitude é zero. Digamos que, para ser eficaz na conversa com ela sobre o negócio, você precisa de um nível de atitude de 20 graus. Se seu nível de atitude fica aquém de 20 graus, não fale com ninguém, porque vai puxá-lo para baixo. A pessoa que você quer patrocinar veio a sua apresentação, assinou o formulário de inscrição, quer começar, e, uau, como ela está animada com o negócio. O nível dela chegou a 30 graus, ela vai ficar rica. Antes de poder aprender alguma coisa, ela sai e começa a conversar com outras pessoas.
Já que não sabe, realmente, o que fazer quando encontra um sujeito cético e negativo, ela mesma se torna negativa. Negativa até mesmo com o que ouve de parentes e amigos bem-intencionados, que podem ter ficado desiludidos ao ser registrados por alguém que somente queria se enriquecer à custa deles, e não por alguém que estava querendo, ou era capaz de, ajudá-los a construir um negócio, com o compromisso de ajudar outras pessoas antes de ajudar a si mesmo. O que acontece é que ela cai para um nível abaixo de 20 graus. Você volta a se reunir com ela, responde às objeções e perguntas que possa querer o fazer, e ela volta a subir, talvez para 30 graus. Desta vez, ela permanecerá nesse nível por mais algum tempo antes de cair, novamente, abaixo de 20 graus no seu nível de atitude. A pergunta: o que você acha de ficar o tempo todo em um nível de 20 graus? Em outras palavras, você não sobe e desce como um ioiô, e o que quer mesmo é ser constante. E a única maneira que conhecemos de lhe proporcionar isso é a motivação para cima, porque a motivação para cima é constante. A motivação para cima é o seguinte: você tem um patrocinador. Ele o ajudará a patrocinar pessoas no seu grupo. Começamos com 5. Observe que quando patrocina 5 pessoas, você só chega aos 25 graus. Repetindo, há um erro a evitar: patrocinar um número maior de pessoas do que aquele com que pode lidar eficientemente, isto é, acrescentar 2 graus e perdê-los com a mesma rapidez. Se o patrocinador ajudou a patrocinar essas 5 pessoas, e você, por seu lado, ajudará essas 5 a patrocinar outras para que obtenham seus 5 graus. Os 5 graus delas equivalem a 10 para você. Cada um dos que compõem seu pessoal de segundo nível vale 10 graus para você. Observe, se você ajudou apenas uma dessas 5 pessoas a patrocinar outras 5, esse trabalho colocaria você acima de 50 graus. Observe o que acontece quando você ensina a uma pessoa como patrocinar em um nível mais baixo. O terceiro nível equivale a 20 graus. O quarto, 40 graus. Quanto mais fundo você desce, mais quente fica a coisa. Só se pode compreender esse fenômeno quando ele acontece pela primeira vez. E é por esse motivo que você quer que ele aconteça com seu pessoal tão logo seja possível. Uma vez que o experimentem, ficarão estimulados. Vejamos um exemplo. Carol patrocina Tom, que patrocina Bill. Carol recebe um telefonema, e Bill lhe diz que na semana anterior, patrocinou 5 pessoas realmente interessadas, e que está realmente indo em frente com a coisa. Isto estimula todos na linha ascendente de patrocínio. Veja a seta subindo. Essa razão para ser chamada de motivação para cima. Você precisará ajudar pessoas que patrocinou a dar ajuda ao pessoal delas. Mas vou mostrar uma exceção a esse caso. Quando você patrocina uma pessoa no negócio, ela é um navio de prata. Todos entram como navios de prata. Estão animados, mas ainda não se mostram seriamente interessados. Todo mundo tem pelo menos um amigo. Reúna-se com seu pessoal, e ajude-os a patrocinar alguns de seus amigos, que entram como navios de prata. Apoie seu pessoal enquanto eles ajudam seus amigos a patrocinar mais amigos linha abaixo, até 3 ou mais níveis de profundidade. De repente, em algum lugar linha abaixo, você acha alguém que se revela como um navio de ouro. Neste caso, você faz o seguinte: vá até lá e ajude esse ouro, o primeiro ouro autêntico que você tem nessa linha. O que acontecerá é que, no processo de ajudar o ouro, os pratas vão se converter em ouro. Assim você converte os pratas, consiga alguém abaixo deles. Se essa pessoa embaixo deles realmente decola, é um ouro, o prata que a patrocinou vai dizer: ei, eu devo começar a correr atrás. Não há nada que motive mais uma pessoa do que ter outra abaixo dela realmente atuando. Já foi dito que você pode motivar mais rápido uma pessoa pondo uma vela acesa embaixo da cadeira do que lhe encostando um maçarico na cabeça. Para concluir, a única coisa que você não quer fazer é criar dependência em relação a você por parte do pessoal que patrocinou. Eles não podem depender de você para sempre. Se forem, não vai funcionar. Eles têm de chegar a um ponto em que não mais precisam de você. Você alcançará esse ponto quando seu pessoal for capaz de ensinar ao seu próprio pessoal todas as 10 apresentações num guardanapo, ocasião em que saberão tudo o que precisam saber para construir uma organização forte. Então você pode procurar outra pessoa seriamente interessada para substituí-los. Vamos supor, no caso desse exemplo, que você patrocinou a Maria. E lhe diz: Maria, vamos supor que você é igual ao Sol. O Sol tem mais energia do que tudo que conhecemos. Isso é uma espécie de elogio indireto. Você continua, dizendo: a pessoa que você, Maria, patrocina seria como uma panela d'água. Observe, você patrocinou Maria, mas não assume o papel de Sol nem a chama de panela d'água. Isso não é nada lisonjeiro.
Assim, no seu grupo há um sol. Em que ponto a água ferveria? Se você pegasse uma panela d'água e a colocasse no meio do deserto mais quente, no dia mais quente do ano, ainda assim não ferveria. Para ferver, a água precisa atingir 100 graus. Ela não vai ferver a 98 ou 99 graus. Precisa atingir no mínimo 100 graus para ferver. Observe então o seguinte: se sua atitude está em 100 graus e só precisa estar em 10 graus para ser eficaz, você poderia conversar com qualquer pessoa, em qualquer ocasião, sobre o que está fazendo. Essa é a direção para onde se encaminha sua atitude. Acabamos de lhe dizer que o sol não pode fazer a água ferver, tampouco seu patrocinador. Nenhum tipo de motivação banho quente pode. Não me importa nem um pouco se as pessoas mais graduadas em todas as empresas de multinível participaram em comícios na cidade, e se você compareceu a todos eles, sua água não vai ferver nunca. Elas podem elevar sua atitude acima do nível eficaz de 10 graus, mas cabe a você fazer com que a água ferva. E, lembre-se, se o patrocinador irá ajudá-lo. Em outras palavras, você conhece algumas pessoas que seu patrocinador não conhece. Ele o acompanhará e o ajudará a patrocinar alguém. Uma vez que você patrocine alguém, você acende o bico de gás embaixo da panela. Com 5 pessoas patrocinadas, você tem 5 bicos de gás, o número máximo que a panela cobre. Observe, a água ainda não está fervendo, está apenas em 12,5 graus, se as suas 5 pessoas ainda não patrocinaram ninguém. Mas, se quaisquer 3 delas descerem 3 níveis, ou quaisquer 2 4 níveis, ou qualquer uma descer 5 níveis, a água começará a ferver. Qualquer combinação que no total chegar a 100 graus fará a água ferver. Quando ela começar a ferver, o sol, o patrocinador, poderá ir embora, e a água continuará a ferver. Uma vez que tenha demonstrado esse fato a uma pessoa, quando você lhe telefona, ela compreenderá que você está ligando porque quer ajudá-la. Não para lhe encostar um maçarico na cabeça, mas, sim, saber se consegue acender outro bico de gás ou elevar a temperatura nos que já estão acesos. Você quer ajudá-las a conseguir fazer com que sua água ferva. Quanto mais você desce no grupo, mais quente se torna o bico de gás. Em todos os programas de marketing multinível, assim que você tem uma pessoa com sua água fervendo, a situação poderá parecer semelhante ao exemplo à esquerda. Note que há outras pessoas que também foram patrocinadas. O primeiro a ferver não é necessariamente o primeiro que você patrocinou, e sim, o primeiro que ficou seriamente interessado e conseguiu a profundidade na sua organização para colocá-la e mantê-la em andamento. Quando a água ferver nesse caso, você pode continuar trabalhando com 5 pessoas seriamente interessadas. Observe que a panela só pode cobrir 5 bicos de gás de cada vez. Isto combina com a primeira apresentação, no capítulo 2. Se você patrocina 15 pessoas em sua organização, pode trabalhar eficazmente apenas com 5 de cada vez. Talvez precise patrocinar de 10 a 20 pessoas para conseguir essas 5 seriamente interessadas. O que acontece com as outras? Nós as colocamos nos bicos no fundo do forno, por assim dizer. Assim, quando a água estiver fervendo em um, ou mais dos 5, antes de sair em busca de alguém novo para patrocinar, dê um pulo até os bicos no fundo e alerte esse pessoal sobre o que está acontecendo. Talvez descubra que, devido a questões de timing ou circunstâncias, na ocasião em que os patrocinou, eles ainda não estavam prontos para ficar seriamente interessados no negócio, mas agora estão. Talvez eles estivessem simplesmente esperando para ver como o programa funcionaria para você. Assim, dê um pulo até os bicos no fundo. Capítulo 11. Apresentação num guardanapo número 10. Pentágono de crescimento. 5 tem sido o número mágico em todo este livro. Então é apropriado que esta apresentação final seja uma excursão divertida num exercício matemático em 5 orientações, que tenderá também a ser um automotivador em todas as ocasiões em que tiver de explicá-la a alguém. Este pentágono de crescimento representa uma perspectiva importante da rapidez com que sua organização pode crescer. Se você adotar os princípios que descrevemos neste livro, você entra no negócio e, em 2 meses, patrocinou 5 pessoas que querem realmente assumir o controle de suas vidas. Escreva 2M5 em um dos lados do pentágono, conforme mostrado na figura representando 2 meses. 2 meses depois, isto é, ao fim do 4º mês, as 5 do 2º mês, tendo sido ensinadas a fazer o que você faz, proporcionam-lhe 25 distribuidores de 2º nível. Ao mesmo tempo, você desenvolveu mais 5 pessoas seriamente interessadas no seu 1º nível. Seu pentágono, nesse momento, tem a aparência da primeira figura. Após 6 meses,
Você poderá ter 125 pessoas no terceiro nível, sob seus 5 originais, 25 nos segundos níveis sob os 5 de seu segundo grupo de pessoas seriamente interessadas, além de um terceiro grupo de 5 que desenvolveu, segundo a figura. Ao fim de 8 meses, seu pentágono de crescimento pode se parecer com o que vê na terceira figura. Neste momento, passe o guardanapo, ou quadro, a seu aluno, entregue-lhe a caneta, e peça-lhe que complete o diagrama relativo a 10 meses. Simplesmente trace uma linha representando os 10 meses, 10M, do grupo original, uma vez que o número é grande demais para que se identifique bem com ele, acima de 3.125, para ser exato. A primeira figura da página seguinte, e a que ele deve ver nesse instante. Dê mais uma vez a volta ao pentágono e prolongue-o até um ano. Para enfatizar realmente que construir em profundidade pode fazer com que sua organização cresça rapidamente, risque todos os grupos, exceto o que fica sob seu grupo original de 5 pessoas realmente interessadas. Chame a atenção da pessoa para quem faz a apresentação que, se tudo que ela desenvolvesse fosse esse grupo, e não construísse nenhum dos que riscou, ela estaria ganhando $6.000 ao mês ou mais, dependendo do veículo que estivesse usando. O principal objetivo deste exercício é simplesmente mostrar a importância de trabalhar grupo abaixo com o pessoal que você patrocinou, e ensinar-lhes a fazer a mesma coisa. Agora, faça isso. Capítulo 12. Voltando à escola. Sua atitude pode fazer uma grande diferença quando você está tentando patrocinar um novo distribuidor. A maioria dos distribuidores parece ter a atitude de, quem é que posso atrair para o meu negócio? Acho que a atitude correta é, quem será o próximo ao qual ofereça uma oportunidade de se aposentar? Se você acredita que uma pessoa poderia se aposentar dentro de 1 a 3 anos, e aprendeu como apresentar esta possibilidade em uma apresentação que leva apenas 2 minutos, por que desejaria dar essa oportunidade a um estranho? Para poder aposentar-se dentro de 1 a 3 anos, ganhando mais de $50.000 anuais, a pessoa precisa estar disposta a voltar à escola. Ela pode aprender tudo de que vai precisar saber investindo de 5 a 10 horas por semana durante 6 meses. Aposentar-se significa simplesmente não ir trabalhar, a menos que queira. Se alguém lhe diz que vai lhe dar 30 dias para ver como a coisa funciona, não perca seu tempo. Você não pode escavar suas fundações em 30 dias. Vai precisar de pelo menos 6 meses. A escola a qual me refiro é a do engajamento. A partir do momento em que sai de casa para sua sessão semanal de treinamento, participa da reunião, toma um café e volta para casa, você já investiu de 3 a 5 horas. O resto do tempo é gasto escutando áudios de motivação positiva e áudios sobre o seu programa, comparecendo a sessões de chiado, conversando com distribuidores potenciais, etc. Tudo isso pode ser feito simultaneamente com tudo mais que você já vem fazendo fora do marketing multinível. Quando dirijo seminários, faço a pergunta seguinte em vários lugares nos Estados Unidos e Canadá: alguém conhece um curso superior de 4 anos através do qual possa formar-se e, em seguida, ter a esperança de se aposentar dentro de 1 a 3 anos, com uma renda de mais de $50.000 anuais? Jamais alguém me disse que conhecia. Ninguém consegue identificar um curso de nível superior em que isso seja até mesmo uma possibilidade remota. E é isso que emociona no marketing multinível. Você pode, realmente, aprender em 6 meses tudo de que vai precisar para aposentar-se dentro de 1 a 3 anos. Lembra-se do tempo em que estava na faculdade, quando foi a uma livraria e comprou os livros para o trimestre. Livros texto grandões, pesadões. Você mal podia esperar para voltar ao quarto e começar a estudar. Lembra-se também que mal podia esperar até o fim do trimestre para fazer as provas. Enquanto estava na faculdade, alguém lhe pagava por ter ido, já que estudou 4 anos sem ser pago, e como não tinha nenhuma esperança de se aposentar dentro de 1 a 3 anos, então por que ficou tão preocupado com o pouco que ganhou nos seus primeiros poucos meses do marketing multinível? Lembre-se, você está na escola do marketing multinível. Algumas pessoas no marketing multinível ficam desanimadas após apenas algumas semanas. Não acho que tenham o direito de ficar desanimadas, a menos que tenham frequentado a escola do marketing multinível durante pelo menos 6 meses. Experimente só deixar que um estudante de medicina opere após apenas algumas semanas de faculdade. Você ficaria, provavelmente, muito desapontado com o resultado. Pergunte a um médico, advogado, dentista ou qualquer outro profissional liberal. Há quanto tempo estão exercendo sua profissão? A resposta deve ser a partir do dia da formatura, e não do primeiro dia como calouro na faculdade.
quando você pergunta a alguém no marketing multinível quanto tempo está no negócio, a resposta é, desde o dia em que assinou o contrato ou proposta de distribuição. Você deve, na verdade, contar o tempo em que está no marketing multinível a partir do momento em que sabe o que está fazendo. A única ocasião em que ficará desapontada é quando esperar alguma coisa, não a conseguir, ou ela não acontecer. Um grande número de distribuidores entra no marketing multinível esperando começar a ganhar muito dinheiro desde o início. Antes e acima de tudo, você precisa frequentar a escola. Isso leva pelo menos 6 meses. Pense no aluno na faculdade. Após 6 meses no primeiro ano, ele tem ainda que estudar 3 anos e meio, antes de sequer estar pronto para começar a procurar emprego. Para realmente ter sucesso no marketing multinível, você precisa ensinar aos outros ter sucesso. Seus distribuidores precisam deixar de se preocupar tanto com o dinheiro que estão ganhando e interessar-se mais em ensinar e trabalhar com sua linha descendente. Quanto mais cedo fizerem isso, mais rápido terão sucesso autêntico em marketing multinível. Mas isso leva tempo. Antes de poder ensinar aos outros, você tem de aprender o que você mesmo deve fazer. Se você tem distribuidores em sua organização que estão tendo problemas em conversar com seus amigos, talvez seja porque eles não acreditam realmente que poderiam se aposentar dentro de 1 a 3 anos, ou porque não compreendem como poderiam, de fato, fazer com que isso acontecesse. O que se segue é uma apresentação simples, que você poderá usar para demonstrar como alguém poderá desenvolver uma renda grande dentro de 6 meses a 3 anos. Leva apenas alguns minutos para aprendê-la e uns 2 minutos para fazer a apresentação. Trata-se de uma variação da apresentação num guardanapo número 1 no capítulo 2. Vamos supor que você tem um novo distribuidor, a quem diz, levando em conta todas as pessoas que conhece ou que poderia conhecer com minha ajuda, você acha que poderia patrocinar 5 pessoas ao fim de seu primeiro mês? Pessoas que gostariam de aprender como se aposentar dentro de 1 a 3 anos? A maioria dirá, todas as pessoas que eu conheço gostariam de poder fazer isso. Não cometa o erro de ir com seu distribuidor visitar 5 pessoas de uma só vez. Acompanhe-os 5 vezes e visite individualmente cada pessoa. Se conversar com 5 ao mesmo tempo, uma única pessoa negativa poderá estragar a coisa para as outras 4. Além disso, se você acompanhar o distribuidor 5 vezes, ele terá a oportunidade de assistir a 5 demonstrações, e não apenas a uma única. Com esse treinamento, ele ficará pronto para visitar cada um de seus distribuidores 5 vezes. Seu distribuidor passará a ser expert, praticando com seus distribuidores potenciais, exatamente como você se tornou expert, praticando com os candidatos potenciais dele. Se você puder patrocinar 5 distribuidores seriamente interessados ao fim de seus primeiros 30 dias, deve poder ajudá-los a patrocinar 5 ao fim de 3 meses. Quando seu distribuidor estiver ajudando 5 dele, você estará ajudando seu grupo abaixo e ensinando a seu pessoal a fazer a mesma coisa. Ao fim de 6 meses, você deverá chegar ao terceiro nível. E daí, se você precisar de 1 ano, ao fazer esta apresentação, as linhas 5, de cada lado de 5, 25 e 125, representam seus compradores no atacado ou as pessoas que registraram para que você deixasse de incomodá-las. A demonstração deverá ter o seguinte aspecto. Veja na tela. A esta altura, você deve ter um total de 155 distribuidores seriamente interessados. Se está construindo sua organização da maneira certa, no processo de compartilhar com outros sua oportunidade, encontrará alguns que não aproveitarão. Muitas dessas pessoas se tornarão compradores no atacado ou clientes de varejo. Vamos supor que cada um dos distribuidores na sua linha descendente tem pelo menos 10 amigos clientes. Quando você multiplica 10 amigos clientes por 155 distribuidores seriamente interessados, obterá 1.550 amigos clientes. Já que seus distribuidores são também clientes, você precisa adicionar 155 a 1.550, obtendo 1.705 como número total de clientes. Considere também que há 3 razões por que um distribuidor cliente comprará mais produtos do que um amigo cliente. 1. O distribuidor cliente conhece melhor toda a linha de produtos. 2. O distribuidor cliente pode comprar os produtos no atacado e é mais provável que seja mais generoso pessoalmente com seu uso. 3. O distribuidor cliente compra produtos para dar como amostras. Você deve estimular todos os seus distribuidores a usar amostras assim como usá-las você mesmo. A linha sob o número 155, representa seus compradores no atacado, que não estamos contando. Isso somente significaria um abono.
Sua apresentação a esta altura deve ter uma aparência parecida com a seguinte. Veja na tela. Agora, multiplique 1.705 por 30 dólares para obter o total de vendas do grupo por mês. A maioria de vocês está em programas onde suas vendas pessoais passam muito de 30 dólares mensais. Uso esse número para ser um pouco conservador. Você não vai querer deixar alucinado seu distribuidor potencial. E por isso que, no nível 3, você pergunta, e se eu levasse um ano, em vez de 6 meses, valeria a pena? Ao multiplicar 30 dólares por um número total de 1.705 clientes, você obtém um volume total de 51.150 dólares. Enfatize que está trabalhando com apenas 5 distribuidores seriamente interessados, com um volume de mais de 50 mil dólares mensais em vendas, sem contar com seus compradores no atacado, você deve estar ganhando entre 2 mil dólares e 6 mil dólares mensais. A razão da diferença entre 2 mil dólares e 6 mil dólares mensais é que nem todos podem ter 10 amigos clientes, alguns poderão ter mais. Nesta altura, você já estará fazendo sua demonstração há uns 10 a 15 minutos. Esta é a ocasião em que faz a pergunta que o informa se seu distribuidor potencial está disposto a investir o tempo necessário para aprender a dirigir. Se ele disser não, passe direto para os produtos e você conseguirá outro cliente no varejo. Se ele disser sim, passe para a apresentação seguinte, a diferença entre 5 e 6. Quando você completar essa apresentação, ele estará mais do que pronto para fazer uma inspeção em seu veículo. A pergunta-chave é a seguinte. Se você puder ganhar entre 2 mil dólares e 6 mil dólares mensais dentro de 6 meses, além do que está ganhando atualmente, você conseguirá imaginar-se voltando à escola durante 10 horas por semana, durante 6 meses, para aprender como fazer isso. Esta apresentação é simples e explica o mecanismo através do qual uma organização pode crescer. É uma combinação de construir a organização e de todos venderem um volume mínimo no varejo. Qualquer um pode conseguir 10 amigos clientes. Não precisa ser um vendedor profissional para fazê-lo. Quando concluída, a apresentação completa deverá ser parecida com. Veja na tela. Distribuidor seriamente interessado. Nesta apresentação, quer dizer um indivíduo que assumiu o seguinte compromisso: investir um mínimo de 5 a 10 horas por semana, durante pelo menos 6 meses. Esta é a única maneira de poder aprender o negócio. Capítulo 13. Brincando com números para provar um argumento. O que você fará quando um de seus distribuidores de primeira linha, aqueles que você patrocinou pessoalmente, chegar a um ponto em que não precisará mais de você? Releia a apresentação num guardanapo número 9, capítulo 10. Nesse momento você está livre para patrocinar outra pessoa e criar uma nova linha. A definição de linha é quando a organização de seu distribuidor tem pelo menos 3 níveis de profundidade. Em vez de ponderar quem é que vai trazer para seu negócio, agora você poderá fazer uma escolha. Entre todas as pessoas que conheceu enquanto trabalhava níveis abaixo com seus primeiros 5 distribuidores seriamente interessados, agora você poderá escolher quem terá a oportunidade de uma aposentadoria prematura. É emocionante compreender que você pode escolher a pessoa que terá essa oportunidade. Você fica bastante poderoso quando compreender e acreditar totalmente nisso. Agora você tem 6 distribuidores seriamente interessados em sua linha de frente. Demonstra a diferença entre 5 e 6 que é, claro, 1. Continue grupo abaixo. 6 vezes 6 é igual a 36. 5 vezes 5 é igual a 25. A diferença entre 36 e 25 é 11. Faça a operação mais uma vez. 5 vezes 5 é igual a 25. 6 vezes 36 é igual a 216. E a diferença entre 216 e 125 é 91. Nesse momento, sua apresentação deve ser parecida com. Veja na tela. Continue linha abaixo com múltiplos de 5 até o sétimo nível. Sua demonstração, nesse momento, é parecida com. Veja na tela. Esta apresentação é de fácil aprendizado. Observe que quando você chega a 125 na coluna dos níveis, os 3 últimos dígitos alternam-se entre 125 e 625. Essa alternação continua, independente de quantos níveis você desça. Assim, você somente precisa lembrar dos números 3, 15 e 78. Neste ponto da apresentação, você sugere ao seu distribuidor que complete por si mesmo os cálculos. Em outras palavras, que multiplique 216 por 6, o que dá 1.296.
e desse número subtraia 625. A diferença é 671. Continue o processo até o sétimo nível. O impacto será muito maior se você conseguir que ele mesmo faça isso. Faça esta pergunta: para você, qual será o valor no sétimo nível? Deixe que ele dê um palpite. Ele sequer chegará perto. A diferença no sétimo nível é de mais de 200 mil. Para ser exato, 201.811. Sua apresentação terá, nesse momento, o seguinte aspecto. Obviamente, 201.811 é uma grande diferença. Você deve dizer ao seu distribuidor que, tão logo compreenda a mecânica da operação, o indivíduo pode perceber a importância de trabalhar níveis abaixo. Por que se preocupar em ter tanta gente em sua primeira linha? De qualquer modo, você não conseguiria trabalhar com todos eles. Além do mais, patrocinar um número excessivo de pessoas em sua primeira linha envolve um jogo que denominamos de somar e subtrair. Eu prefiro muito mais participar do jogo de multiplicação denominado Marketing Multinível ou, resumidamente, MMN. Tudo o que você tem de fazer para jogar é ensinar seu pessoal até a 3 níveis de profundidade. Ao fazer isso, você, na verdade, chega ao quinto nível. Um exemplo: meu nome é Dom e eu patrocino Steve. Digo a ele, quando ajudar um novo candidato a dar partida, a coisa mais importante que pode lhe ensinar é certificar-se de que, quando ele patrocina alguém, seu pessoal desce 3 níveis com a maior rapidez possível. Antes mesmo de perceber, ele trará automaticamente para o jogo a apresentação num guardanapo número 9, sobre motivação. Steve é bom aluno. Quando patrocina pão, procura ajudá-la e apoiá-la linha abaixo, certificando-se de que ela está trabalhando até o terceiro nível. Temos aqui uma variação da apresentação num guardanapo número 2, que deve ser parecida com... Veja na tela. Agora, verifique a profundidade, 5 níveis abaixo de você. Você ensinou a Steve que se certificasse de que seu pessoal desceria 3 níveis. Steve agora ensinará a seu pessoal o que você lhe ensinou e você descerá ainda mais fundo. Entende agora por que professores de escola se saem tão bem em marketing multinível. A maioria dos vendedores, quando começa a construir uma organização, pensa que isso é um negócio de patrocinar, patrocinar, patrocinar. Na verdade, o negócio é patrocinar e ensinar, patrocinar e ensinar, patrocinar e ensinar. Você nunca será bem sucedido no marketing multinível até que ensine a outra pessoa como chegar lá. Se continuar sua apresentação mostrando a diferença entre 5 e 6 até o quarto nível, você terá 1.296 menos 625, ou uma diferença de 671. O total das diferenças dos primeiros 4 níveis será de 774. Seu total de distribuidores na coluna da esquerda será 780, e o total na coluna da direita, 1.554. Sua apresentação teria nesse momento o seguinte aspecto. Veja na tela. Agora você está trabalhando por conta própria. Multiplique 780, ou 1.554, por 10 amigos clientes. Acrescente os amigos clientes aos distribuidores clientes. Em seguida, multiplique esse total por 30 dólares por mês e então multiplique o resultado por 12 meses. Lembre-se, não estou nem mesmo levando em conta os compradores no atacado. Agora, entende como uma pessoa poderia aposentar-se dentro de 1 a 3 anos? Você não pode conseguir isso patrocinando com amplitude na horizontal, sem descer na vertical. Esta apresentação é uma continuação da apresentação num guardanapo número 1. Capítulo 14. Sessões de treinamento versus reuniões semanais de apresentação zero de oportunidades. A maioria das pessoas no marketing multinível começa assistindo a uma reunião semanal de apresentação de oportunidades. Já que é dessa maneira que entram no negócio, elas pensam que conseguir levar pessoas a essas reuniões é tudo o que há sobre o negócio. Depois de convidar um número de pessoas para uma reunião, suspendem os convites. Isso, por acharem que já tem um grupo mais do que suficiente. O que acontece? Na noite da reunião, ninguém aparece. Essa situação pode ser muito desestimulante. Uma reunião típica de apresentação de oportunidades será mais ou menos assim: uma sala com cadeiras arrumadas como uma plateia de teatro, seja em casa ou no hotel. Um quadro negro ou um quadro branco em frente, montado num cavalete. Um indivíduo de terno fazendo uma palestra sobre a empresa, os produtos e, claro, o plano de marketing. A apresentação, na maioria dos casos, dura uma hora e meia. Entre as 22 pessoas que comparecem,
Haverá 19 distribuidores e 3 novos convidados. A maioria dos que foram convidados não apareceu. O indivíduo fazendo a apresentação dirige-se aos presentes. Está falando para apenas 3 das 22 pessoas. Para o distribuidor que já compareceu a várias reuniões e presenciou muitas vezes a mesma apresentação, tudo passa a ser tédio puro. Ele tende a ficar cheio de tantas reuniões. Durante a apresentação, você fica de olho nos convidados e percebe inclinações de cabeça, um sinal positivo. Enquanto o organizador fala sobre a empresa, os produtos e o plano de marketing, com tanta linguagem corporal positiva assim, porque os convidados recusam a oportunidade quando perguntados se conseguem imaginar-se começando a trabalhar. Não faz sentido que possam gostar de tudo que viram e ouviram e, ainda assim, responder não. A razão do não é simples. Eles consideram bem-sucedida a pessoa que está fazendo a apresentação. Imaginam que, para obter sucesso, também terão de fazer apresentações. Talvez não imediatamente, mas, algum dia, terão de fazer isso. Algo de que a maioria das pessoas tem mais medo do que da morte. Tem medo de se colocar na frente de um grupo e falar. Agora você pode compreender por que elas recusam a oportunidade que lhes ofereceu. A propósito, este ponto é importante. Elas disseram não à oportunidade, não a você pessoalmente. Não deixe que esses nãos o desanimem. Comprovo esse ponto quando estou dirigindo seminários. Tomo a palavra e digo, desde que meu tempo é curto, só tenho tempo para chamar uma pessoa. Os que estiverem interessados em se apresentar e dizer tudo o que quiserem durante os próximos 3 minutos, queiram, por favor, levantar a mão. Pouquíssimos, menos de 5%, fazem isso. Você deveria ver a expressão de alívio no rosto dos que levantaram a mão quando eu disse que estava apenas brincando. Conheço centenas de pessoas que podem manter uma conversa por qualquer tempo com um amigo tomando uma xícara de café. Mas essas mesmas pessoas se acovardam diante do simples pensamento de falar para um grupo. O tamanho do grupo não faz diferença. Alguns presidentes de empresas começam a suar frio ao dirigir a palavra aos colegas da diretoria ou fazer uma apresentação aos acionistas. Você gostaria de evitar esse medo enquanto monta a sua organização? Gostaria de realizar apresentações semanais de estimulantes oportunidades? Você pode, logo que compreender como, sua organização crescerá muito mais rápido. Fazemos reuniões com nossos distribuidores potenciais individualmente, ou em sessões de chiado, ver o capítulo 9, apresentação num guardanapo número 8. Preferimos nos reunir com eles em um restaurante em uma hora de pouco movimento. Sugerimos aos nossos convidados que tragam um gravador de áudio. Eles podem usá-lo para, mais tarde, revisar a apresentação ou como ferramenta para ajudá-los a patrocinar seus amigos. Prefiro sempre que tenham lido este livro, Como Construir uma Organização de Marketing Multinível Grande e Bem-Sucedida, antes de me encontrar com eles. A leitura poderá poupar-lhes bastante tempo. Se eles já sabem como dirigir antes de você se encontrar com eles, torna-se mais fácil ajudá-los a escolher um veículo. Consulte a apresentação num guardanapo número 3. No capítulo 4, após alguns minutos de conversa descontraída sobre os benefícios do marketing multinível, diga-lhes que gostaria de fazer uma apresentação de 20 minutos sobre sua empresa, produtos e plano de marketing. Já que você anunciou que vai levar apenas uns 20 minutos, isso implica que qualquer pessoa poderia aprender a fazer uma apresentação nesse espaço de tempo. Além do mais, antes de aprendê-la, tudo o que terão de fazer é passar o áudio para os amigos. Se você precisar de uma hora e meia para apresentar a empresa, produtos e plano de marketing, pode tornar-se seletivo demais com as pessoas com quem vai marcar as reuniões. Quantas demonstrações de hora e meia você é capaz de fazer? Quando conseguir reduzi-la a 20 minutos, você poderá ser produtivo durante um intervalo para o café, ou fazer umas 2 apresentações durante a hora do almoço. Eu dividiria a apresentação de 20 minutos da seguinte maneira: 3 minutos para falar sobre sua empresa, 7 para conversar sobre os produtos e distribuir algumas amostras. Reserve algo como 10 minutos para explicar o plano de marketing. Divida o plano total de marketing em várias partes. Na maioria dos casos, você não vai precisar explicar as últimas partes para conseguir que seu candidato dê a partida. Lembre-se, ele assumiu o compromisso de voltar à escola durante 5 a 10 horas por semana, a fim de aprender o negócio. Na primeira reunião, não tente ensinar tudo o que ela vai aprender nos 6 meses seguintes. As 2 palavras mais importantes em marketing multinível são, patrocinar e ensinar. A palavra menos importante é vender. Vender deve ser sempre substituída por compartilhar. Em seguida, as 3 palavras mais importantes são expor, envolver e aperfeiçoar. Em primeiro lugar, você expõe a uma pessoa a sua empresa. Em seguida,
consegue que ela fique envolvida durante 5 a 10 horas por semana, durante os 6 meses seguintes. Seu conhecimento e sua motivação sobre a meta a ser alcançada no negócio serão aperfeiçoados enquanto ela prosseguir. Ela pode entrar pensando em ganhar $300 ou $500 mensais adicionais, mas, após se envolver durante 6 meses, seu pensamento será provavelmente aperfeiçoado para um rendimento de vários milhares de dólares mensais. Se o candidato potencial esquecer o gravador, use o seu, e dê-lhe a fita quando terminar a exposição. Ao iniciar a apresentação de 20 minutos, peça-lhe que escreva as perguntas que lhe possam ocorrer e explique que as responderá quando terminar de falar. Explique que, se tivesse de responder a perguntas durante a apresentação, não poderia limitá-la a 20 minutos. A ferramenta, o áudio, que você fornece ao seu novo distribuidor lhe dá uma razão válida para manter a apresentação organizada, sem interrupção a cada 2 minutos. A apresentação gravada também sairá mais organizada. Se tivesse de responder a uma só pergunta durante a apresentação, isso seria o equivalente a abrir a caixa de Pandora. Logo que começa a pular de um lado para outro, você perderá a continuidade da sua apresentação. Se o candidato mostrar hesitação, indeciso se poderá ou não conduzir o negócio, diga-lhe simplesmente o seguinte: antes de tomar sua decisão final, por que não vem à nossa sessão semanal de treinamento para ver como treinamos nosso pessoal? O objetivo dessa sessão semanal de treinamento é de ensinar a seus distribuidores como reunir-se com um amigo, tomando um café, e lhe fazer uma exposição de 20 minutos sobre sua companhia, produtos e plano de marketing. A sessão inteira não deve durar mais de uma hora. Ao contrário da reunião de apresentação de oportunidades, na sessão semanal de treinamento você dirige a conversa para os distribuidores, e não para os convidados. Já notou como uma conversa se torna mais convincente quando a ouve de terceiros, e não quando ela é dirigida diretamente a você? Enquanto você ensina aos seus distribuidores como eles devem apresentar a empresa, os produtos e o plano de marketing, seus convidados também estão sendo treinados. O resultado líquido desse estilo de ensino é que agora você tem 19 distribuidores que estão mais bem preparados para compartilhar a oportunidade com outros, e 3 convidados que se envolvem porque podem se ver conduzindo o negócio. Uma única pessoa pode ser treinadora de uma cidade inteira, de modo que você não precisa nunca projetar a ideia de que alguém teria de dirigir-se sozinho a um grupo para ter sucesso. É da mais alta importância reunir seus distribuidores pelo menos uma vez por semana. Lembra-se da apresentação num guardanapo número 8, que trata das sessões de chiado. Você precisa manter juntos seus pedaços de lenha para promover a energia necessária, de modo a habilitar seus distribuidores a serem mais eficazes quando se dirigirem aos amigos. Não há necessidade de gastar muito dinheiro para conseguir um local de reuniões. Há inúmeros restaurantes que possuem uma sala nos fundos ou lateral que você poderia usar sem custo adicional. Simplesmente procure o gerente e lhe explique que faz parte de um grupo de pessoas que gostariam de reunir-se ali semanalmente. Comece a reunião às 20 horas e tudo acabará por volta das 21 horas e 30 minutos. Convide o pessoal para chegar mais cedo, entre 18h30 e 19h, a fim de jantar antes da reunião. O gerente não precisa contratar pessoal extra, uma vez que os pedidos podem ser despachados à medida que as pessoas chegam. Além do mais, se os garçons ficarem ocupados demais, você não se preocupará querendo um serviço rápido. O dono, gerente do restaurante, ficará satisfeito com esse arranjo, e os garçons, também. Finalmente, lembre ao pessoal que deixe generosas gorjetas. Esse arranjo não deve lhe custar nada além do preço das refeições e as gorjetas habituais. Os distribuidores que não quiserem jantar deverão chegar por volta das 19h45. Determinamos que esse tipo de arranjo é muito conveniente para que seus distribuidores convidem outras pessoas. Você pode mesmo oferecer-se para pagar o jantar ou o café do convidado. Uma vez tenham registrados como distribuidores, cada um paga o seu. Não há mal nenhum em convidar qualquer pessoa para a reunião de treinamento, mesmo que ela não tenha assistido a sua apresentação de 20 minutos. Ela verá enquanto o instrutor estiver ensinando aos distribuidores como apresentá-la. Ao fazer os convites, enfatize com os convidados que eles comparecerão a uma sessão de treinamento, e não a uma reunião de apresentação de oportunidades. Eles saberão das oportunidades durante o treinamento. Capítulo 15. Frases importantes e respostas a objeções. Como observei na apresentação num guardanapo número 4, sua empresa deve parecer um grande prédio em construção. Você não pode vê-lo até que ele comece a subir, e isso não pode acontecer até que você tenha construído fundações sólidas. Em marketing multinível, ninguém pode ver a renda que vai obter,
uma importância substancial, até que tenha lançado também os alicerces. Conversando com alguém que não entende de vendas, vejo que você tem dúvidas em participar. Compreenda que, se disse que sim, eu estarei treinando. Compreenda também que se eu achasse que você não poderia fazê-lo, estaríamos conversando sobre outro assunto. A pergunta que você deve fazer a si mesmo sobre a explicação anterior é a seguinte: por que eu iria convencer uma pessoa a participar de meu negócio, se achasse que ela não seria capaz? Poderá também comentar: uma vez que você esteja neste negócio há 30 dias e conheça apenas uma fração sobre o negócio que conduzo, você vai compreender por que estou tão animado com a oportunidade que você tem. Vou ter que vender? Não. Os produtos serão distribuídos durante o processo de construir seu negócio, de compartilhá-los com seus amigos. Já assistiu a uma apresentação de cristais, panelas de cozinha, alarmes de incêndio ou aspiradores de pó? É nisso que a maioria pensa que uma venda consiste. Essa é a definição dada por 95% de pessoas que não têm jeito para vender sobre o que pensam ser uma venda. Elas definem vendas como visitar estranhos, tentar convencê-los a comprar alguma coisa que provavelmente nem querem e da qual nem precisam. Você nunca faz isso em marketing multinível. Em primeiro lugar, você trata com pessoas que conhece. Em segundo, você deve estar trabalhando com produtos que elas querem e dos quais necessitam. É uma pirâmide? Não. A principal diferença entre pirâmides e marketing multinível é que elas são ilegais. Marketing multinível existe há mais de 30 anos, e se fosse ilegal, teria sido fechado há muito tempo. Acredito que, na maioria dos casos, esta objeção se deve a medo de fracasso. A pessoa com quem trata tem medo de experimentar seu programa, e ao perguntar se é uma pirâmide, acha que você a deixará em paz, porque a maioria dos distribuidores não sabe como responder. Não tenho dinheiro para entrar num negócio. A pessoa pode ingressar na maioria das empresas de marketing multinível com menos de $100. A menos que queira passar o resto da vida trabalhando para outra pessoa, ela não pode se dar o luxo de não entrar no negócio. Minha definição de chegar lá é ter mais dinheiro do que pode gastar e ter tempo para gastá-lo. Na minha opinião, você nunca chegará lá trabalhando para outra pessoa. Minha mulher ou meu marido não vai se interessar. Não deixe que essa resposta o desarme. Na maioria dos casos, apenas um dos parceiros é que inicia o negócio. Tão logo obtenha sucesso, o outro cônjuge embarcará na canoa. Quando isso acontece, seu negócio pode realmente decolar. Em marketing multinível, quando um casal constrói junto o negócio, não é uma questão de um mais um igual dois, é um mais um igual a mais. Você consegue um efeito sinérgico realmente poderoso. Há vantagem em ser patrocinado diretamente por uma empresa? Não. De fato, eu consideraria isso uma desvantagem. Quanto mais distribuidores você tiver entre você e a empresa, melhor. Todos em sua linha ascendente devem estar ajudando e apoiando suas atividades. Quando é patrocinado por uma empresa, você trabalha sozinho. Até que linha abaixo devir com meu grupo? Quanto mais fundo, melhor. Muitos distribuidores não trabalharão além do nível em que tem remuneração. Acho isso um erro. Lembra-se da apresentação num guardanapo número 9? Quando você trabalha além do seu nível direto de remuneração, você coloca calor sobre os distribuidores que lhe pagam. De que maneira devo escolher uma empresa de marketing multinível? Ao ler este livro, você provavelmente já está ligado a uma empresa. A verdade é que a maioria das pessoas não escolhe sua primeira empresa. Alguém que conhecem e que já está ligado a uma empresa foi quem as escolheu. Minha empresa diz que não posso me ligar a outra. É interessante notar que algumas empresas adotam essa atitude. Ficam felizes em aliciar distribuidores de outras empresas, mas não toleram se alguém faz o mesmo com elas. Essas são as mesmas empresas que dizem: venha trabalhar conosco e ganhe sua liberdade. Logo que você faz isso, elas passam a querer ser donas de você. Estou contente com minha empresa. Então, por que me ligar a outra? Nós acreditamos em ajudar nossa indústria, o marketing multinível. Quando queremos alguma coisa para nossa família, preferimos nos ligar a uma empresa e comprar o produto ao atacado a comprá-lo no varejo ou ponto de venda direta. Você pode se comprometer com várias empresas para comprar produtos no atacado. Contudo, poucos distribuidores terão sucesso se tentarem construir uma organização com mais de uma. Estou cheio de marketing multinível. Minha companhia acaba de entrar em concordata. Isso equivaleria a ir à cidade, jantar fora, comer mal e então concluir que todos os restaurantes do local são ruins. Lembre-se, você não pode fracassar em marketing multinível, só pode mesmo desistir. Se a companhia que está ligado vai para o buraco, procure outra. Desistir, nunca.
Na sua lápide, visualize dois possíveis epitáfios, escreva seu nome no espaço em branco. A. Aqui jaz uma pessoa que tentou uma única vez na vida e desistiu. Ou B. Aqui jaz uma pessoa que nunca teve sucesso, mas que nunca deixou de tentar. Quando devo deixar meu emprego regular? Muitos distribuidores sentem cedo demais a ânsia de dedicar tempo integral à nova atividade. Este é um grande erro. Coloca grande pressão sobre eles para ganhar dinheiro agora. É difícil trabalhar em suas fundações quando o aluguel vence esta semana. Você não deve deixar o emprego até que tenha feito uma reserva e esteja ganhando pelo menos duas vezes mais com o marketing multinível do que no trabalho regular. Lembre-se de que sua remuneração só é paga uma vez por mês, no caso da maioria dos programas. A maioria das pessoas está acostumada a receber salário em base semanal. Alguns até o chamam de semanada. De que maneira você descreveria graficamente a diferença entre vender muito, patrocinando uma base ampla, e trabalhar com poucos distribuidores seriamente interessados, 5 de cada vez, linha abaixo? O distribuidor que vende muito e patrocina uma base ampla estaria na linha A. O que trabalha com alguns distribuidores seriamente interessados estaria na linha B. Pergunte a seu novo distribuidor em que linha ele gostaria de ficar. Se ele responder B, pergunte: você compreende que estar na linha B significa que não vai ganhar muito dinheiro nos primeiros meses? Mais uma vez, você está tentando programar a mente deles para um período de 6 meses. Este é o básico sobre o marketing multinível que você deve aprender e inculcar em si o suficiente para também ensinar aos seus patrocinados. Faça isso com êxito e, sem dúvida, te veremos no topo. Obrigado pela audiência, deixe um like, seu comentário, e não se esqueça de se inscrever no canal para receber mais novidades.